Olá, olá, muito bom dia para todos e para todas. É um grande prazer recebê-los na 21ª edição do nosso curso de verão Genômica, Proteômica e Universo Celular, agora com foco em Oncologia Clínica, Células-Tronco e Terapia Celular. O curso é uma realização do INCTC, CTC, Nutec, com o apoio do Hemocentro de Ribeirão Preto, da Universidade de São Paulo, e da FAPESP, CAPES e CNPq. O meu nome é Alexander e estarei com você durante todo o curso de verão 2022. Ao longo dessa semana, teremos palestras com pesquisadores que atuam junto ao Hemocentro de Ribeirão Preto e desenvolvem pesquisas de alto nível. Então, para começar, eu quero saber de onde vocês são. Vamos colocar no chat aí. Lembrando que tem aproximadamente 20 segundos, entre a plataforma e a gente receber aqui. Enquanto vocês colocam, eu vou falar um pouquinho mais de como vai ser o nosso curso. A cada dia teremos duas sessões, cada uma com três palestras, assim como vocês viram lá no site. E ao final de cada sessão serão respondidas as perguntas enviadas pelo chat do YouTube durante a palestra daquela sessão. Fique à vontade, viu, para mandar as perguntas que vocês quiserem. Lembrando que apenas os inscritos no canal do Hemocentro podem enviar as perguntas. Então, não deixe para se inscrever. Não deixe para se inscrever na última hora. E, além disso, não esqueça também de ativar as notificações. Para dar uma forcinha para a gente, curta a nossa live para que ela possa chegar para ainda mais pessoas. O Eduardo irá me passar as perguntas e o Luiz e o Hugo vão colocar na tela. E iremos fazê-las para os palestrantes. Para facilitar, não esqueça de chamar o Hemocentro RP. Como que eu faço isso? Você coloca aí no chat do YouTube, arroba HemocentroRP e coloca a hashtag com o primeiro nome do palestrante. Então, a primeira palestra que a gente vai ser com a Simone. Então, você coloca hashtag Simone. Assim, o Eduardo vai saber para quem é a pergunta. Isso facilita a nossa comunicação. Então, algumas perguntas que me fizeram aí durante a semana. A primeira delas é se o curso é realmente gratuito. Sim, é completamente gratuito e não vai ter nenhuma taxa, não. E outra coisa, aquela mais esperada de todos. Ah, mas vai ter certificado? Eu acho que muitos de vocês aí devem estar fazendo essa pergunta, né? E vai ter sim. Os inscritos que tiverem 75% de presença vão receber sim o certificado. Isso significa que dos 5 dias do evento, você precisa ter pelo menos presença em 4 deles. Mas como que a gente vai ver essa questão da presença? Ao longo da programação, o Eduardo vai fixar o link da lista da presença no chat. E ela vai ficar disponível até meio-dia e meia. Vamos ver aqui da onde que o pessoal é. Nossa, a gente tem gente aí de todas as regiões do Brasil. Colômbia, João Pessoa, Recife, Paraíba, Rio de Janeiro, isso mesmo, vamos colocando aí enquanto a gente dá os nossos recados iniciais. Vocês podem ter visto também que a gente mandou, o Eduardo colocou um link para participar da nossa pesquisa pelo Mentimeter. O Mentimeter é uma plataforma que você pega, entra nela ou pelo site menti.com e digita o código, ou então você escaneia o código que vai aparecer na tela. Os dois jeitos dão certo. E aí a gente vai vendo as palavras que vocês colocam e com isso a gente consegue interagir melhor com vocês. Então vamos ver aqui o resultado da nossa primeira pergunta. A gente já tem aí 57 pessoas que responderam falando o que esperavam do Hemocentro do curso de verão 2022. Ó, tá variando bastante ainda. Tem gente esperando até um carro. Isso não vai ter, mas com certeza vai ter muita pesquisa,
novidades, aprendizado, inovação. Vocês vão aprender muito. A gente vai ter 30 palestras com pesquisadores de alto nível. Então, fiquem à vontade. Não fiquem acanhados. Pode mandar sim as perguntas no chat. O Eduardo vai passando para a gente. A ideia é que a gente aprenda o máximo possível. Inovação também vai ter uma sessão específica sobre isso. Aprendizagem, formação, tudo isso a gente vai ter. E muita imunoterapia, proteína, diagnóstico. Ó, a gente está bem. Então a gente fez tudo certinho para vocês. Uma pergunta. Quantos inscritos você acha que teve o curso de verão? Vai, pode colocar no chat. Ah, isso. Muita gente participando. É muito bom ver todas as regiões do Brasil. A gente teve de 6 países. É muito gratificante. Ó, tem gente chegando perto. Tem gente chegando perto. Ó, isso mesmo. Vamos colocando, pessoal. Vamos interagindo. Tem gente que está chegando perto. Ó, alguns já passaram. Vamos ver o que você acha, né? Quantos participantes que a gente teve? Ah, isso mesmo. Então, o Hugo vai colocar na tela para vocês verem como quantas pessoas a gente teve no inscritos no curso de verão 2022. A gente teve 1.569 pessoas inscritas de todo o Brasil e de vários países da América Latina, da Europa e até da África. Isso é um grande prazer recebê-los e esperamos que a gente consiga fazer um curso a nível de vocês. Então, vamos começar o curso com a nossa primeira palestra. Para isso, a gente vai receber a Simone Kashima, que vai falar sobre o Hemocentro de Ribeirão Preto. Então, Hugo, coloca aí na tela. Olá, bom dia a todos. É uma grata satisfação recebê-los aqui nessa 21ª edição do curso de verão. E eu gostaria de dar boas-vindas a todos os participantes e também agradecer o convite para falar um pouco para vocês sobre o Hemocentro de Ribeirão Preto, né? Então, eu sou Simone Kashima, eu sou pesquisadora científica e tecnológica aqui do Hemocentro. Aqui eu vou deixar meu e-mail caso vocês precisem do meu contato. E nós vamos falar então sobre o Hemocentro. O Hemocentro, ele é constituído de três principais pilares: o da assistência, o de ensino e o de pesquisa. Nós vamos abordar um pouco das três grandes áreas com enfoque maior na pesquisa. Em relação à assistência, que se refere então ao caminho do sangue, nós temos a parte do atendimento dos doadores de sangue, que vai desde o cadastro, né, passa por todas essas etapas, até a entrevista clínica e a coleta do sangue da doação. Uma vez que esse sangue é coletado, a bolsa ela é processada para gerar então os hemocomponentes e em seguida são feitos os testes de qualificação desses hemocomponentes, que envolvem tanto os testes imunohematológicos quanto os sorológicos. Uma vez liberados esses hemocomponentes, eles recebem o rótulo de liberação e eles ficam então estocados até que haja então uma prescrição para o processo transfusional. O Hemocentro, ele possui na sua assistência a acreditação de vários órgãos e a gente destaca aqui a Sociedade Americana de Bancos de Sangue,
e que nós obtivemos a acreditação, o certificado de qualidade, desde 2003. Assim, o Hemocentro atinge toda essa região em azul do estado de São Paulo, que compreende aproximadamente 230 municípios, e possui um centro coordenador e 10 unidades externas que estão distribuídas nessas regiões, e coleta aproximadamente 10 mil bolsas de sangue, que são provenientes de, então, de aproximadamente 118 mil doadores, o que aconteceu em 2020, e realizamos em torno de 112 mil transfusões. Essas transfusões são distribuídas para diferentes, mais de 130 serviços hospitalares. Então, a abrangência do Hemocentro é bastante grande no estado de São Paulo, e além da doação de sangue, o Hemocentro também participa no cadastro dos candidatos à doação de medula óssea em vários postos aqui das nossas unidades. O Hemocentro também conta com um banco de sangue de cordão umbilical, que são materiais biológicos. O cordão umbilical, ele é utilizado e indicado para transplantes. Em paralelo à assistência, o Hemocentro também desenvolve um pilar de ensino, cuja responsabilidade é do Centro de Educação do Hemocentro, o SEDUC, que é responsável em organizar os cursos e todos os cursos de pós-graduação que envolvem mestrado e doutorado. Em relação à pós-graduação, o SEDUC possui tanto mestrado profissional quanto mestrado e doutorado nessas áreas a seguir: oncologia clínica, célula-tronco-terapia celular, em hemoterapia e biotecnologia, e tem cursos cuja periodicidade anual de hemoterapia aplicada e medicina transfusional. Juntamente com os cursos de pós-graduação, nós temos o programa da Casa da Ciência, que iniciou nos anos de 2003, que envolve, então, um programa que atua junto a alunos do ensino médio e fundamental e professores da rede pública para, então, atividades de pesquisas direcionadas. E, por fim, o pilar da pesquisa, que é o interesse aqui da nossa apresentação, é composto por 3 centros principais de pesquisa. Esses centros foram aprovados desde 2000. Um deles são os CEPIDs da FAPESP, o Centro de Pesquisa, Inovação e Difusão. A FAPESP é uma agência de fomento do estado de São Paulo. E o objetivo principal desses centros de pesquisa, inovação e difusão, CEPIDs, é fazer, então, pesquisa fundamental e aplicada em temas específicos que promovam, então, inovação e transferência de tecnologia, juntamente com as atividades de extensão. Então, desde 2000, nós temos em vigência o CEPID da FAPESP, que é o Centro de Terapia Celular, o CTC, e que, então, até hoje, né, está em andamento. Em 2009, o CNPq também promoveu a articulação de institutos nacionais de ciência e tecnologia, que envolvem, então, grupos de pesquisa que estão em áreas estratégicas também, de forma a impulsionar a pesquisa científica básica e fundamental, e, além disso, pesquisa tecnológica de ponta. Então, no Hemocentro também a gente tem o Centro INCTC, que é o Instituto Nacional de Ciência e Tecnologia em Células-Tronco e Terapia Celular, desde 2009, e que tem vigência até hoje, e que englobou, então, a área de câncer. E mais recente, no ano passado, a FAPESP promoveu o desenvolvimento, né, de centros, consórcios que pudessem resolver problemas no estado de São Paulo. E neste edital, o NPOP, foi aprovado o Núcleo de Terapia Celular, o NUTEC, cujo objetivo é disponibilizar terapia celular e imunoterapias inovadoras para pacientes com neoplasias. E esse
consórcio envolve Hemocentro, a Faculdade de Medicina e o Instituto Butantan. Então, o Hemocentro, ele abriga três grandes centros de pesquisa, né? E o que se pesquisa? Como eu disse, todos esses centros têm foco num tema específico. E o tema para os três centros é ligado, então, às células-tronco, uma vez que essas células-tronco, elas são capazes de autorrenovação e derivar e se diferenciar em todos os tecidos do organismo, para compor o organismo, o centro estabeleceu o estudo dos diferentes tipos de células-tronco, as adultas, as embrionárias e as células-tronco tumorais, e com base nessas células, então, estudo dessas células, o Hemocentro, os centros de pesquisa, tratam, então, de desenvolver terapias baseadas nessas células. Uma das terapias mais introduzidas mais recentemente são as terapias avançadas, é a tecnologia do CAR-T-cell. Vocês vão ver ao longo aí das palestras dessa semana vários pesquisadores que estão conduzindo pesquisas nessa área, mas rapidamente, né, essa tecnologia envolve a coleta de células do paciente. Essas células, elas são modificadas in vitro, e uma vez modificadas, elas voltam para o paciente para tratar principalmente doenças hematológicas. Além disso, então, o Hemocentro, juntamente com o eixo de pesquisa básica, o eixo de pesquisa clínica, desenvolve mecanismos para usar terapias baseadas em células e promover, então, estudos clínicos transnacionais. Como é que se inicia, então, uma determinada pesquisa? Primeiramente, né, é importante que se tenha uma ideia, lógico, e a partir do conceito, da solução, do problema, de uma inovação e da aplicação, né, e juntamente com estudos, né, do que já existe na literatura, os levantamentos bibliográficos, essa pesquisa, ela é planejada em relação à relevância, à possibilidade de aplicação, objetivos e metas, às questões de ética e biossegurança, como ela será executada, se é viável, os custos, logicamente, da pesquisa, o tempo, o cronograma, a programação disso, como é que isso vai ser feito, e, normalmente, os recursos humanos, né, especializados que vão fazer, então, o desenvolvimento da pesquisa. E após esse planejamento, nós aplicamos, na maioria das vezes, para órgãos de fomento, para que a gente, então, tenha o financiamento da pesquisa. Então, o planejamento nem sempre, né, é uma linha simples, você planeja e tudo acontece tranquilamente. A gente sabe que na pesquisa, durante o andar, uma nova ideia ou um novo conceito podem acontecer, assim como os resultados que a gente não espera, e também, e muitas vezes aqui no Brasil, o que acontece é a dificuldade de obtenção dos insumos. Então, essa trajetória, que talvez fosse simplificada, pode passar por alguns percalços, e a gente, então, precisa ter essa condução da pesquisa para que a gente chegue, então, no resultado final. De onde é que vêm esses recursos para pesquisa? Esses recursos, eles vêm de vários órgãos de fomento, de vários programas nacionais brasileiros. A partir, então, desse delineamento e planejamento da pesquisa, nós enviamos para os órgãos de fomento para que a gente tenha a aprovação do projeto e, então, tenha os recursos financeiros para tal. A infraestrutura do Hemocentro, que envolve o Hemocentro, a Faculdade de Medicina, o Hospital das Clínicas e vários outros centros de pesquisas no Brasil, pode ser observada aqui com mais detalhe nesse link, mas eu queria mostrar para vocês as principais facilities que a gente tem aqui no Hemocentro. Né? Nós temos laboratório de terapia celular, laboratório de terapia celular avançada, nós temos laboratórios de criopreservação, o banco de cordão umbilical, que também está sediado aqui no Hemocentro, e vários laboratórios
em que são desenvolvidas pesquisas, laboratórios de histometria, transferência gênica, biotecnologia, laboratórios de bioinformática, de biologia molecular, centro de proteínas, o laboratório de HLA, o centro de laboratório de hematologia experimental, que fica no Hospital das Clínicas, e bastante importante, a gente tem um suporte de laboratório experimental para estudos com os animais, o laboratório de biologia funcional, uma área dedicada à imunofluorescência e histologia, o laboratório de oncologia translacional e, mais recentemente, em decorrência da pandemia, nós tivemos, então, a montagem de um laboratório COVID-19, que é responsável pelo diagnóstico e monitoramento das variantes da COVID, que a gente vai falar em outra aula. Dentre os principais investigadores, a gente tem aqui todos eles, os PIs, né, que nós falamos. É, o coordenador do grupo é o professor Dimas Tadeu Covas. E aqui são os outros PIs, em várias áreas de interesse. Juntamente com os PIs, os pesquisadores principais, nós somos 40 pesquisadores associados, e vários alunos, tanto de pós-doc, doutorado, mestrados e iniciação científica, circulam aqui na equipe. E para falar, olha, como é que a gente mede nessa produção? Então, essa produção, os indicadores dessa produção científica, normalmente se dá pela publicação de artigos científicos, de patentes, livros e capítulos, além de outros, por exemplo, protocolos, manuais. Além disso, a formação de recursos humanos, como eu mostrei aqui para vocês, né, nós temos vários alunos de pós-graduação, e aqui a gente pode ver nessa figura vários alunos que foram formados ao longo aí desse processo. As colaborações científicas, tanto nacionais e internacionais, que promovem o que nós chamamos de internacionalização, que são atividades em que a gente recebe alunos de fora do país, ou mesmo nossos alunos vão para laboratórios fora, ou mesmo a gente tem o trânsito de pesquisadores e pesquisa em colaboração, e as atividades de extensão, que eu já mencionei lá no começo, a Casa da Ciência é uma das atividades de extensão. E junto ao Hemocentro, nós temos várias áreas que são envolvidas aqui nas atividades, que é a parte administrativa, mas especificamente o núcleo de projetos é o setor do Hemocentro responsável pelo gerenciamento da parte que diz respeito à condução e cronogramas dos projetos, bem como a parte financeira, físico-financeira do projeto. E no núcleo de projetos, eles são responsáveis pelo cadastro dos pesquisadores, cadastro dos docentes, os projetos aprovados e monitoramento, a comunicação desses resultados para a mídia, formação de recursos humanos. Eles têm a infraestrutura para nos auxiliar nos projetos de pesquisa. Também eles cuidam dos relatórios científicos e das publicações. Então, nós temos um núcleo de projetos aqui no Hemocentro que viabiliza muito a nossa vida enquanto pesquisador. Em relação à pesquisa, é isso que eu gostaria de apresentar para vocês. Gostaria de deixar também em aberto, né, a possibilidade dos programas de pós-graduação aceitarem e dizer para vocês que o curso de verão, ele é um curso de excelência e de referência para nós pesquisadores. Nós temos várias colegas que já foram do curso de verão, passaram pelo curso de verão, nós temos alunos que passaram pelo curso de verão. Então, o curso de verão tem sido para a gente uma referência muito boa para a gente conhecer um pouco mais dos alunos que vão futuramente exercer atividades aqui. Muito obrigada e um bom início aí de semana para todos. Muito obrigado, Simone, pela palestra, muito boa. Realmente, o Hugo vai colocar na tela
o que o Hemocentro, qual é a visão de vocês sobre o Hemocentro, né? A Simone mostrou um pouquinho da pesquisa, da inovação, de outras partes que a gente também tem, né? Porque eu mesmo, quando era aluno, né, eu achava que o Hemocentro era só doar sangue, né? Foi a primeira coisa que eu fiz quando eu fiz 18 anos. E depois eu fui ver que é muito mais, né? Assim como a Simone também disse, eu fui aluno do curso de verão lá em 2011. Eu não vou falar a minha idade, né, para não dar uma entregada. Mas eu fiz lá em 2011 e realmente a gente pôde entrar em contato com os pesquisadores, muito conteúdo. E essa é a primeira vez que a gente faz 100% online. Então a gente pode chegar muito mais longe. Tudo isso que vocês responderam, o Hemocentro é. O Hemocentro é conhecimento, é pesquisa, é ensino e, mais do que tudo, um serviço para a nossa sociedade, né? E, para continuar, a gente vai ter uma palestra falando de um outro projeto, da parte de extensão, também desenvolvido no Hemocentro, que é a Casa da Ciência. A Casa da Ciência, que é um projeto muito legal, que vocês vão poder conhecer um pouquinho mais agora com o Vinícius. Então, Hugo, coloca na tela. Bem-vindos todos ao 21º curso de verão Genoma, Proteoma e Universo Celular. Meu nome é Vinícius, eu sou funcionário aqui da Casa da Ciência do Hemocentro de Ribeirão Preto e hoje eu vou falar com vocês um pouquinho das nossas atividades de extensão voltadas ao ensino fundamental e ensino médio. Bem, a Casa da Ciência, né, ela tem praticamente a mesma idade, né, do curso de verão. Ela é um resultado das ações, né, que foram feitas a partir da criação do CEPID, né, Centro de Inovação, Pesquisa e Difusão da FAPESP. Ela visa tá levando a cultura científica nas escolas, levando assim a nós termos uma maior difusão científica em meio aos nossos estudantes. Ela atende alunos do ensino fundamental e médio, tanto da rede pública quanto da rede privada de Ribeirão Preto e toda a região. A Casa da Ciência, ela fica no campus da USP de Ribeirão Preto, dentro do Hemocentro de Ribeirão Preto. Ela atua, né, frente à rede pública e particular de ensino de Ribeirão Preto e toda a nossa região, levando a esses alunos uma série de atividades decorrentes aí da ação dos pesquisadores que trabalham nesse campo. Tá? Como a predominância são das áreas biológicas e áreas de saúde, no início do projeto da Casa da Ciência, basicamente nós estávamos com essa fatia, né, sendo contemplada. Com o passar dos anos, e a Casa da Ciência se tornando mais conhecida, uma série de outras instituições acabaram participando, e hoje nós temos aí, dentro do escopo de atividades, pós-graduandos e graduandos das mais diversas áreas atuando junto a esses alunos do ensino básico. Bem, mas o que é a Casa da Ciência, né? Nós vamos, de uma certa forma, facilitar com que a cultura científica vá até a escola. Como isso é feito? Aproximando os pesquisadores que, em geral, trabalham com uma pesquisa de ponta, até esses alunos da rede básica de ensino, né? Nós iniciamos a nossa ação junto aí ao Hemocentro, através dos CEPIDs, né, Centro de Inovação, Pesquisa e Difusão, né, nós éramos a parte educacional do nosso primeiro CEPID, né, e foi aí que a Casa da Ciência acabou sendo criada. Ela teve ali um berço, né, nos trabalhos da professora Marisa Barbieri, na Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras da USP, aqui do campus de Ribeirão Preto, e a partir dessa atividade, desse berço, né, que nós tivemos aí dessa interação com as escolas, nós trouxemos isso também aqui para o Hemocentro, né? Logo no início, as atividades da Casa da Ciência, elas eram voltadas aí em quatro braços, né? Tínhamos um curso de formação continuada para professores, o projeto Caça Talentos, que visava aí a descobrir, de certa forma, né, talentos em meio, né, a essas unidades de ensino básico, um site que fazia exatamente a divulgação do que estava sendo feito aqui pela Casa da Ciência,
e também o Jornal das Ciências, que além de noticiar tudo o que estava acontecendo, né, que estava sendo promovido pela Casa da Ciência, também levava uma série de reportagens e servia muitas vezes de apoio ao professor em suas aulas. Nós vimos que após esse estágio inicial, uma série de outras atividades foram aí agregadas, decorrente dessas primeiras atividades. O próprio programa Caça Talentos, ele acabou criando uma série de braços, e hoje, tá, nós temos aí tanto o Adote, um cientista, como o Pequeno Cientista, decorrente dessas atividades. Nós temos o Férias com Ciência, que onde os alunos vêm até as nossas dependências realizar algumas atividades de férias. O Celulário, eu vou falar dele daqui a pouco, que é uma atividade móvel que nós realizamos em escolas, em cidades da região, né? Fora essas atividades presenciais, nós ainda temos, né, o site, nós temos a produção de livros, artigos, né, uma série de livros que servem de folhetos, né, que são de folhetins, que servem de embasamento teórico, muitas vezes para os professores em suas atividades de aula, né, e também participamos em eventos, como, por exemplo, a Semana do Cérebro, Semana Nacional dos Museus, né, o próprio Mural, que é o fechamento do projeto Pequeno Cientista, Semana Nacional de Ciência e Tecnologia. Agora, como é feita essa braço pesquisador escola, né? Nós fazemos essa, vamos dizer assim, esse link através de dois programas, né? Basicamente, o Pequeno Cientista e o Adote Cientista. No programa Adote o Cientista, graduandos, pós-graduandos, docentes da USP, vêm até o Hemocentro, realizam uma pequena palestra, que pode ser sua palestra, pode ter ali, de repente, uma atividade decorrente dessa palestra, né, uma oficina, e com isso transmitem um pouco de conhecimento a esses alunos. Logo após ao Adote o Cientista, nós temos a ação do Pequeno Cientista. Esses alunos, eles passam a ser ali divididos em grupo, e a partir daí desenvolvem um pequeno trabalho de iniciação científica com os orientadores, né, que são aí, no caso, os pós-graduandos ou graduandos que já estejam envolvidos em pesquisa, né? Só para vocês terem uma ideia, né, a nossa última atividade presencial, ainda contando nesses moldes, né, porque eu vou daqui a pouco falar para vocês como ocorreu durante, está ocorrendo ainda durante esse período pandêmico, tá, foi em 2019. Nós fechamos o ano com 26 palestras, né, além de oficinas de teatro, produção de escrita, né, trabalhamos com 111 alunos e 118 pesquisadores, né. Nesse mesmo ano, nós tivemos duas edições do Férias com Ciência, né? Em uma, nós discutimos um pouco a questão da geologia do nosso país, na Trilha das Rochas. E na outra, né, no, nas férias de verão e inverno, nós trabalhamos com o etnoconhecimento da ciência, né? Tudo isso aqui no campus da USP de Ribeirão Preto, nas dependências do Hemocentro, tá? Na ação do Celulário, nós tivemos aí no ano de 2019 visitas em São Paulo, quando nós fomos lá no Butantã, né, por algumas vezes. Na região, fomos para Dumont, Luiz Antônio, Pradópolis, tá? Tudo isso visitando as cidades com esse domo que vocês estão vendo aqui, que é um projeto que ele foi pioneiro na América Latina, onde um vídeo desenvolvido sobre a tutela dos nossos pesquisadores mostra um pouco do universo celular para as crianças numa tecnologia full dome, né? As crianças, elas ficam inseridas dentro desse ambiente como se estivessem ali interagindo com a célula, né? No ano de 2019, nós fechamos com quase 4 mil pessoas participando, interando desde o início da sua criação quase 30 mil pessoas aí, tendo a oportunidade de conhecer esse espaço. Além disso, né, nós temos aí as nossas mídias, né, que nós atendemos ao público. Esses dados, eles são dados já atualizados. Então, o site da Casa da Ciência, nós estamos já com 500 mil acessos, né, mais de 600 publicações. Um Instagram, né, que nós começamos há bem pouco tempo, nós estamos já com quase 1.500 seguidores. Né? O nosso canal do YouTube, que tomou ali um rumo muito maior a partir do momento da pandemia, pois todas as nossas atividades passaram a ser realizadas através do nosso canal no YouTube. Em 2019, nós estávamos em torno de
34.444 visualizações. Hoje, nós estamos com 624 mil. Então, quer dizer, nós dobramos o número de visualizações, né? E contávamos com quase 3 mil inscritos e hoje passamos de 8 mil, né? Tudo isso graças aí à interação que nós continuamos tendo com as crianças, mesmo nesse momento de isolamento social. Bem, agora, somente contando no ano de 2022, né, praticamente estamos bem no começo do ano, nós vemos que o nosso ranking aí dos vídeos mais visitados, né, está aí atividades de ciências mesmo feito com as crianças, como um teste de vitamina C. Nós tivemos agora a semana de imunoterapia, né, que também já configura aí entre os nossos top 10 desse ano. Fora isso, nós também atuamos, né, no Facebook, né, a nossa página no Facebook está com mais de 7 mil curtidas. Tudo isso como uma forma de interagir com essas crianças. Tá? Então, o pequeno cientista, né, o pequeno cientista, ele começa a partir de 2012. Ele vai ter ali uma ação onde o pesquisador, né, quer seja ele um docente da USP, um pós-graduando, ou mesmo um aluno, um graduando que já esteja trabalhando com atividade de pesquisa, ele vai apresentar aos alunos um tema. A partir desse momento, ele vai ter ali em torno de 10 encontros de uma hora para estar desenvolvendo esse tema, respondendo essa pergunta que ela apresenta para os alunos, né? E ao final desses 10 encontros, nós temos o que nós chamamos de pré-mural e mural. Nesse momento, os alunos, como num pequeno congresso científico, irão apresentar os seus dados, né, para a plateia, né, para os seus colegas, mostrando exatamente qual foi a pergunta inicial e o que eles conseguiram ali trabalhar mediante esse tema ao longo desses 10 encontros. Tá? Vale a pena lembrar que essas imagens elas estão assim borradas, né, em virtude da LGPD, né, Lei Geral de Proteção de Dados, que se iniciou ano passado e que nós aí tivemos que borrar para estar aí protegendo a identidade dessas crianças. Vamos lá, mas o que caracteriza, né, essa ação do pequeno cientista, né, esse ambiente de pesquisa? Tudo vai se iniciar ali com uma pergunta, né? O pesquisador joga um tema para os alunos, fala, ou às vezes, uma pergunta que vai instigar a curiosidade dos alunos. Esses alunos, né, nesse momento, eles começam a ter os encontros com os docentes, né, levando muito ali o seu caderno de anotações, seu caderno de campo, né, e ali, ao decorrer dos 10 encontros, vão estar, então, respondendo essa pergunta, né, e explicando para os demais colegas todo esse processo ali no momento ali do mural, né, nessa troca de ideias, né, tanto o aluno, né, do ensino fundamental e médio quanto o aluno de pós-graduação, ou mesmo de graduação, ele acaba ganhando, né, porque a partir dessa troca, né, onde um explica, o outro de repente joga uma pergunta que às vezes o pesquisador nunca nem pensou, acaba ali fomentando esse momento de troca de ideias, esse momento ali de discussão de ciência. E essa experiência, muitas vezes, ela é retratada pelo próprio pós-graduando, né? Quer seja de produção de materiais, como, por exemplo, esse grupo, né? Ele lançou ali uma pergunta a respeito do mal de Parkinson, né? Esses alunos acabaram desenvolvendo todo um trabalho, inclusive visitando a faculdade de medicina, onde o pós-graduando desenvolvia a sua tese, né? E de todo esse material, resumiu, né, um folhetim, um guia, mostrando exatamente como funcionava a doença de Parkinson. Todos esses folhetins, eles se encontram disponíveis no site aí da Casa da Ciência. Tá? Além disso, uma série de outros trabalhos são feitos exatamente mostrando essa interação entre a produção do conhecimento científico dentro das universidades e como isso pode ser aí trabalhado junto aos alunos, né, do ensino fundamental e médio nessa alfabetização científica, né? E nem preciso dizer a vocês, nesses tempos que nós vivemos, você levar a ciência à discussão dentro das escolas se torna extremamente importante,
né? Então, nós temos aí uma série de publicações que também estão disponíveis no nosso site, que podem estar retratando um pouco desse momento aí de aprendizagem, não só do aluno, mas muitas vezes até do próprio pós-graduando, né? E isso já foi retratado, né, essa metodologia, né, de você ter ali a questão da manifestação do aluno sendo ali reconhecida e avaliada no momento de aprendizagem, desde quando nós começamos, né? O próprio Dr. Zago, então, reitor da USP, ele até acaba assim, validando esse processo, né? Porque ele, como conhecia toda a nossa trajetória, toda a nossa trajetória da Casa da Ciência, né? Ele acaba dando ali o seu testemunho de como muitas vezes o aluno, por estar naquele ambiente muitas vezes desafiador, né, da pesquisa, lidando às vezes com vocabulários complexos, ele acaba tendo ali a sua capacidade cognitiva muitas vezes ampliada, né? Sem falar na própria participação dos pós-graduandos, né, enquanto orientadores, né? Por exemplo, o Clayton, ele, além aí de você, ele relata nesse depoimento, que além de você poder passar o conhecimento para o aluno, se torna um exercício para o próprio pós-graduando, né? Quando ele começa a questionar quais são os objetivos, hipóteses, né, relacionados à linha de pesquisa que ele trabalhava. O Lucas, né, ele até é um caso à parte, vocês vão conhecê-lo nessa semana. Ele foi um dos nossos alunos, né? Ele começou como um aluninho aqui do ensino básico, depois ele acabou fazendo biologia aqui na USP. Hoje ele é um dos pesquisadores do Hemocentro, né? E ele fala assim, que você, de repente, exercitar essa capacidade, né, de, vamos dizer assim, síntese de um conceito complexo de uma forma que uma criança possa entender, você passa por um processo de sedimentação dos conceitos. Então, você começa ali a ter, vamos dizer assim, uma maior certeza daquilo com que você está trabalhando, né? Você consegue ali transmitir isso com maior clareza. Porque muitas vezes é fácil você passar o conteúdo para os seus pares. Eles já conhecem o vocabulário próprio, ele já teve aquela teoria por trás do que você está querendo passar, mas trabalhar com uma criança, isso se torna um pouco complexo, muitas vezes, né? Isso ocorreu de forma presencial até 2019. A partir de 2019, né, nós tivemos aí a questão do Covid, né? Nós até chegamos a fazer a nossa primeira atividade, a nossa primeira aula presencial, e logo depois nós entramos em isolamento social, né? A partir daí, bem, ficou um pouco confusa a coisa, no seguinte aspecto. No primeiro semestre, todos estávamos aí tentando se adequar, né? Como iríamos estar trabalhando com esses alunos, de que forma, e, principal, como as nossas ações iriam garantir que eles tivessem informação de qualidade e ainda mantivessem o isolamento social. Então, basicamente, no primeiro semestre, nós trabalhamos ali com duas ações, né? Fizemos algumas lives com eles, discutindo ciência, né? E no nosso grupo do WhatsApp, que nós tínhamos com esses alunos, nós muitas vezes trabalhávamos alguns conceitos, até para distrair um pouco, conceitos matemáticos na forma de quebra-cabeça, de forma que eles pudessem resolver com a família, né? Nós também, de certa forma, combatíamos as fake news, uma vez que nós criávamos grupos onde nós discutíamos essa fake news. Nós simplesmente não era, olha, ela está errada, e sim dávamos a ferramenta para que o aluno pudesse estar desvendando isso e assim aplicando para outras notícias que pudessem estar aparecendo, né? Então, dessa forma, nós encerramos, né, as atividades com os alunos no primeiro semestre com um mural virtual, onde todos os alunos mandaram um vídeo, né, contando um pouco da sua trajetória nesse primeiro semestre, que ponto que eles gostaram das atividades, né, e também contou com um curso de fotografia, assim eles podiam em casa exercitar um pouquinho mais ali a sua cabeça, né, ver a questão de você mudando ponto de foco, né, para fotografia, que ficava mantendo isolamento social e também ali, né, descobria novos recantos dentro do seu próprio local de residência, né? Esse encontro,
esse mural virtual serviu para os alunos mostrarem exatamente isso, um pouco de tudo, né, o que nós ali, até mesmo na correria, fizemos para conseguir recuperar as atividades do primeiro semestre de 2019. E chegamos aí ao primeiro Férias Consciência Online, né, e vou falar para vocês, isso foi um grande desafio, porque nós tínhamos uma série de ações que deveriam ser aí, ali, muitas vezes, respeitadas, né, porque ela tinha que ser feita dentro da casa da criança, ela teria que ser segura, teria que ser com objetos, com tudo material disponível, muitas vezes na cozinha da, ali da casa, né, que não gerasse desperdício também, né, para nenhuma mãe ou pai puxar a orelha depois, e nós acabamos fazendo o Foca na Ciência, que era o quê? Foram um conjunto de experimentos, né? Iniciamos com 35 para depois chegar a 6 aonde eles deveriam. Destes 6 experimentos, né? Realizar 3, registrar e nos enviar, né? Ou uma foto, um vídeo, ou um desenho, para poder ali estar recebendo o seu certificado. Nós tivemos uma grata surpresa, né? Ao contrário ali dos 19, 20 participantes que tivemos no Férias Consciências do ano anterior, nós tivemos 469 alunos, né? Nós fomos aí trabalhar com 166 cidades em 22 estados, né? Então nós vimos que isso foi uma grata surpresa e até nos assustou muito. Por quê? Porque nós havíamos escolhido para eles enviarem esse registro pelo WhatsApp, né? Pro WhatsApp da Casa da Ciência. Imagina todos esses registros chegando, né? O nosso celular não parava de tocar para recolher essas atividades dos alunos, né? Agora, já com um fôlego mais estruturado, né? Nós continuamos, né, com a Dote Online. Infelizmente, tivemos que parar, né, com um pequeno cientista, né, já que os alunos não podiam vir até o laboratório, muito porque o próprio Hemocentro é um dos polos onde os exames de COVID são realizados na região, né, então nós não podemos correr nenhum risco desse tipo, né. Então nós continuamos ainda em isolamento social, né, dessa vez com um novo formato, aonde, né, o pesquisador ele acaba transmitindo um conceito em um vídeo curto, em torno de 15, 20 minutos, né? E a partir desse conceito é tido toda ali uma discussão em cima disso, né? Inicialmente, os vídeos eles só eram passados para os alunos, tendo uma pequena discussão através do chat. Posteriormente, né, nós vamos ver aí já em 2021, nós fazemos uma live onde nós acabamos apresentando para esses alunos, né, os vídeos, né, e fomentando ali toda uma discussão com perguntas e respostas, tirando dúvidas, tirando conteúdo. Então, aquele vídeo que inicialmente tinha 20 minutos, ele acaba muitas vezes, graças a essa interação que nós temos através da live, chegando a uma hora e meia de discussão, né? Nesse segundo semestre de 2020, nós tivemos aí como o nosso recordista um vídeo que vai trabalhar exatamente a questão de genética, né? Que ele atingiu aí quase 20 mil visualizações. Bem, fechando, né, o ano de 2020, nós vimos aí que foi uma grata participação, né, das cidades, né, indo além das fronteiras do que nós já tínhamos antes atingido, né, essas atividades chegaram muitas vezes a alunos e dos mais diferentes campos, e era muito legal você receber às vezes um vídeo com sotaque diferente do aluno, né, e sem falar que muitas vezes outras dúvidas, mesmo fora dos temas abordados, eles mandavam pelo WhatsApp e a gente acabava ali discutindo com essas crianças, né. Então, nós acabamos aí, dentro do ano de 2020, chegando praticamente a todos os estados brasileiros. Já em 2021, né, com essa nova roupagem, dessa discussão, né, junto aí com os alunos e com a chance, já que ele estava sendo online, de pesquisadores do Brasil todo enviarem trabalhos, nós fugimos para outras áreas
que não eram exatamente áreas características do campus aqui de Ribeirão Preto. Começamos aí para arqueologia, começamos aí, de repente, a trabalhar com marketing, com matemática, e tudo isso levando esse conhecimento para todos os alunos. Né? Desse ano, nós tivemos aí, né, como recordista, né, no primeiro semestre de 2021, né, um vídeo até que eu trabalhei com os alunos, discutindo a questão dos dinossauros e como ele é visto muitas vezes nos filmes, né? Nas férias com ciência, nós trabalhamos a questão da magia da ciência, né? Na verdade, o tema que nos chamou a atenção para isso, né, foi para discutir que a ciência não vem do nada, trazer um pouco daquele embasamento científico, né, que às vezes surge lá na Idade Média, e o acúmulo de conhecimento no decorrer dos anos faz com que nós entendamos muito mais o processo científico. Nós tivemos aí em torno de 124 alunos participando, né? E até hoje esses vídeos acabam sendo acessados, né? No segundo semestre, nós também continuamos com esse trabalho online, né? Chegando ali aos alunos, né, com os mais variados temas, desde a questão, né, do negócio de sucesso, do empreendedorismo dentro das escolas, né, a questão da alimentação, tudo isso, né, discutindo de uma forma ali às quintas-feiras, com que esse aluno pudesse interagir, né, e acabar conhecendo um pouco mais sobre esse tema, né. Assim, no ano de 2021, nós aí conseguimos fechar com 578 alunos participando. Nesse ano também, nós tivemos duas iniciativas que acabaram dando certo, e nós já vamos incorporar esse ano, que é, na verdade, um pequeno cientista virtual, né? Foram criados dois grupos, né? Um com o pessoal da entomologia aqui da Faculdade de Filosofia e Ciências e Letras da USP, aqui de Ribeirão Preto, e um com o pessoal da Casa da Ciência, né? E esses grupos eram grupos fora, né, os encontros semanais do Ótimo Cientista, onde alguns temas eram discutidos com esses alunos. Então, no caso do pessoal da entomologia, né, eles utilizaram um aplicativo de reconhecimento de insetos para discutir biodiversidade nas diversas cidades que esses alunos residiam. Já com o pessoal aqui da Casa da Ciência, toda semana nós introduzíamos para eles um pequeno artigo, muitas vezes da Ciência Hoje das Crianças, da pesquisa FAPESP, voltada exatamente para instigar a curiosidade científica. E esse artigo, ele acabava sendo ali o estopim para uma discussão a respeito dos temas abordados, né? Inclusive, parto aqui para um convite para vocês. Quem tiver um interesse e participar do Adote um Cientista, como vocês aí já estão nessa área de pesquisa, basta apontar o celular para esse QR Code e vocês vão ser direcionados para uma página na onde está explicando um pouquinho mais do projeto e como vocês devem fazer para entrar em contato, né? São, no caso do Adote um Cientista, vocês vão estar ali fazendo uma pequena gravação, né, e vão estar discutindo um tema do seu interesse com os alunos. É só apontar para o QR Code, né, que vocês já vão estar conseguindo visualizar isso. Bem, isso eu gostaria de estar passando para vocês aqui a respeito das atividades da Casa da Ciência. Essa é Marisa Ramos Barbieri, nossa coordenadora, né, eu e o Roberto estamos aqui. Qualquer dúvida, eu vou estar aqui no chat agora conversando um pouquinho com vocês. O meu muito obrigado ao pessoal do curso de verão, né? E a todos vocês que acabaram assistindo a nossa apresentação. Até mais. Estamos de volta aqui. Muito obrigado, Vinícius, pela palestra. Esse projeto da Casa da Ciência tem um grande carinho. Já participei como orientador algumas vezes e realmente é muito gratificante. A gente tem que passar para eles o conhecimento de uma maneira simples. E, às vezes, a gente está tão acostumado de falar da mesma maneira, um jargão da área, que a gente acaba esquecendo, né, dessa comunicação e da importância. Eu tenho uma pergunta, a gente tem várias perguntas aqui,
mas elas vão ser destinadas lá no final das palestras, né? Continue mandando as perguntas, não esqueçam de se inscrever no canal, né? E compartilha essa live com todo mundo para que ela possa chegar mais longe ainda. A gente já tem várias pessoas que curtiram a live também, pode curtir, fique à vontade. E agora, a próxima palestra vai ser sobre o Núcleo de Terapia Celular, né, o NUTEC, que é o novo projeto aqui aprovado no Hemocentro, em que a Virgínia vai contar um pouco mais como que serão as atividades e o que isso vai envolver. Então, não deixe de interagir e continue. Então, agora com vocês, Virgínia. Bom dia, meu nome é Virgínia, eu sou pesquisadora aqui do Hemocentro de Ribeirão Preto e hoje eu vou dar essa aula para vocês, que é para mostrar um pouquinho do nosso núcleo de terapia celular, do nosso novo núcleo, né, o chamado NUTEC. E o grande objetivo desse núcleo é a produção de células CAR-T e a produção de vetores lentivirais. Bom, então, nessa aula de hoje, eu vou começar falando para vocês um pouquinho da importância da terapia com células CAR-T, a experiência do Hemocentro de Ribeirão Preto até o momento, e aí sim eu vou chegar no núcleo de terapia celular e o que estamos fazendo e o que pretendemos fazer, né, dentro desse novo núcleo. Bom, então, só para vocês terem uma ideia, né, o câncer é uma das doenças que mais vem matando em todo o mundo, né, ele fica apenas atrás das doenças cardíacas. Aqui eu trouxe para vocês uns dados de 2021, né, então a gente está vivendo uma situação muito inesperada, né, que é a infecção com o SARS-CoV-2, né, e então a gente tem várias mortes por COVID-19. Mas se a gente observar que os pacientes com câncer, né, eles ficam apenas atrás das mortes com os pacientes com doenças cardíacas. Então, hoje a gente sabe que é muito importante, é muito necessário que novas terapias para o tratamento do câncer sejam realizadas. Tá? Como que é feito esse tratamento hoje, né, dos pacientes com câncer? Então, vocês já devem saber, né, que as terapias tradicionais para o câncer consistem na remoção da massa tumoral por uma cirurgia, né, então você retira a massa tumoral do paciente, ou você pode também tratar o paciente com drogas como quimioterapia ou como radioterapia. Essas terapias são de forma, certa forma, são eficientes, mas elas matam não só as células de câncer, como as células saudáveis também, né. E aí a gente sabe que tem vários efeitos colaterais, muitas vezes algumas células de câncer não são eliminadas e esse tumor volta, né, mais para frente. Então, não é uma terapia 100% efetiva. E aí, mais recentemente, né, surgiu o que a gente chama de imunoterapia. A imunoterapia ela pode ser feita com anticorpos monoclonais ou com proteínas que vão modular o nosso sistema imune e até mesmo com células, né? E células é o grande foco do nosso NUTEC, né? Por isso que vai ser o foco da apresentação de hoje. Então, a imunoterapia, diferente do tratamento convencional, ele afeta apenas as células de câncer, e aí as células saudáveis do paciente ficam intactas. Então, o paciente tem menos efeitos colaterais e ele tem uma recuperação melhor, né? Então, com isso, a gente pretende tratar melhor esses cânceres, né? Você conseguir eliminar melhor essas células de câncer. Bom, e aí eu trago para vocês essa foto, que ele é o primeiro paciente que foi tratado com CAR-T-cells, né? Ele foi tratado em 2010, ele recebeu a primeira infusão de CAR-T-cells. E ele está até hoje, né, sem nenhuma foco de leucemia. Né? Ele tinha uma leucemia, ele recebeu uma célula CAR-T anti-CD19 e continua hoje super bem. Então, só para mostrar para vocês a importância dessa terapia, que 12 anos depois, né, o paciente continua livre da doença.
Aqui é um outro caso de sucesso, que é a primeira paciente pediátrica, né? Então, a Emma tinha 6 ou 7 anos quando ela recebeu a terapia com CAR T-cells e também permanece hoje sem nenhum foco da doença, né? Então, só para mostrar para vocês a grande importância dessa terapia. E hoje, né, nós temos já 5 produtos que estão no mercado, que são aprovados pelo FDA. A grande maioria deles são produtos contra o antígeno CD19, que vocês vão ver um pouquinho nessa aula e vocês vão ter também a oportunidade de ver em outras aulas dentro desse curso. E apenas um produto é contra um outro alvo tumoral, que é o BCMA. Todas essas construções, né, de CAR T-cells utilizam vetores virais, tá? E isso também é importante, vocês vão entender durante esse curso a importância dos vetores virais, né? Então, esse também é uma das metas do Nutec, que é produzir esses vetores, porque são eles que vão permitir que a gente modifique essas células. Bom, e como é que funcionam, então, essas células, né? Essas CAR T-cells, né? Então, a gente tem a célula T e a célula tumoral, né? Então, de alguma forma, né, é muito comum a célula T não reconhecer os antígenos tumorais. Então, o que a gente faz é modificar essa célula T do paciente, né? E para isso a gente insere um DNA, que a gente chama um DNA exógeno, utilizando um vetor, que no caso é um vírus. Esse DNA artificial, ele expressa que a gente chama o CAR, que é um receptor quimérico artificial. Esse receptor, então, que não é diferente do receptor natural da célula, ele sim é capaz de reconhecer o antígeno tumoral. Ele ativa essa célula, a célula T secreta citocinas, ativa outras células do sistema imune e aí conseguimos eliminar células tumorais. E essa molécula CAR, que é inserida dentro da célula T, né, hoje já temos várias versões dessa molécula. Essa molécula CAR, ela foi idealizada, né, sendo baseada no TCR natural da célula. Todas elas têm uma região extracelular, e essa região extracelular é a região que vai reconhecer o antígeno tumoral. Essa região extracelular do CAR, ele fica ancorado na membrana da célula T por uma região transmembrana, então todos eles têm essa região transmembrana, e a diferença das gerações dos CARs está na região intracelular, que são as moléculas co-estimulativas. Então, por exemplo, a primeira geração, a gente tem apenas uma região, uma molécula de ativação, que é o CD3-eta. Já na segunda geração, nós temos 2 moléculas de ativação. Na terceira geração, temos 3 moléculas de ativação. E no CAR de quarta geração, na verdade, ele é exatamente o mesmo CAR de segunda geração, só que além do CAR, essa célula é modificada para secretar, por exemplo, citocinas, e aí aumentar a atividade das células T. Então, a diferença desses CARs está relacionada à potência. Então, o CAR de primeira geração, ele é um CAR mais simples, né? Ele não consegue ativar tanto a célula T. O de segunda geração, ele já ativa muito bem, e é esse CAR que vem sendo testado, né, na sua grande maioria, nos ensaios clínicos. O CAR de terceira geração, que possui as 3 moléculas, ele já tem uma forte ativação, então em alguns pacientes ele já pode ter alguns efeitos colaterais mais fortes. E o CAR de quarta geração, que é o que a gente chama de truck, porque ele é praticamente já um tanque blindado, ele além do CAR, ele secreta citocinas, ele também vem sendo testado em clínica com bastante sucesso. Mas atualmente o que temos é o de segunda geração, que é daqueles produtos aprovados no mercado, e é o que é mais utilizado na clínica. Bom, então, como que o Hemocentro começou essa terapia com CAR T-cells, né? Então, para viabilizar esse tipo de terapia aqui no Hemocentro, né, era necessário que a gente desenvolvesse tanto uma plataforma de produção das células T, quanto uma plataforma para produção do vetor, que fosse inserir o CAR dentro dessas células. Então, em paralelo, né, o Hemocentro trabalhou na produção de vetores lentivirais, então, modificando essa plataforma, tentando produzir altas, né, grandes quantidades desse vetor, numa concentração que fosse compatível com o uso em clínica.
E, em paralelo, foi desenvolvendo toda uma plataforma de retirar as células do paciente, selecionar as células, ativar, modificar as células, expandir até ter o produto final, tá? E aí, os primeiros resultados, né, dessas duas plataformas, né, foram publicados em 2019, então, mostrando que a gente conseguia, então, amplificar essas células in vitro, né, era possível selecionar, modificar e expandir essas células. Quando a gente colocava essas células CAR-T em contato com células B, que são as células que têm o antígeno CD19, elas conseguiam eliminar essas células in vitro. E aí também testamos essas células em vivo, né? E aí os camundongos que tinham tumores CD19 positivo e eram tratados com as nossas células CAR-T, eles então tinham a massa tumoral reduzida ou eliminada, né? Mostrando então a eficiência dessas células também em vivo. E aí vocês, muitos de vocês, né, devem ter acompanhado na mídia que em 2019 foi então com essa tecnologia foi tratado o primeiro paciente aqui no Brasil, né, que foi feito aqui em Ribeirão Preto. E a partir daí, com o sucesso da implementação dessa terapia, ainda numa escala muito pequena, com muitos passos, com muitas modificações, foi então pensado em como aumentar a escala, né? Como que a gente pode então tratar mais pacientes, né? E aí surgiu, então, o NUTEC, que é o Núcleo de Terapia Celular. Então, o Hemocentro sozinho não era capaz de conseguir expandir numa escala muito grande essa terapia. Então, fomos pedir ajuda para parceiros. E hoje temos como parceria o Instituto Butantan, temos a FAPESP, né? E essa parceria, então, viabilizou o NUTEC. O NUTEC, ele é um novo espaço que está sendo construído aqui em Ribeirão. E ele vai ter 13 salas, né, de produção de células CAR-T e duas salas que serão totalmente dedicadas à produção dos vetores lentivirais. Além disso, vamos contar também com um espaço em São Paulo. E nesse espaço em São Paulo temos 4 salas para produção de CAR-T. Então, dessa forma, a gente consegue produzir muito mais CAR-T para tratar mais pacientes, né? E temos também hoje colaboradores internacionais que estão nos ajudando a implementar, né, todo esse prédio, fazer funcionar toda essa produção. Então, temos a Universidade de Mie, no Japão, a Universidade de Dresden, da Alemanha, e a Universidade McGill, do Canadá. Bom, então, a missão do NUTEC é estabelecer a fabricação local de células CAR-T e permitir que mais pacientes no Brasil tenham acesso a essa terapia. O NUTEC, ele hoje é composto, né, por um time, né, e temos como diretor do NUTEC o professor Dimas Tadeu Covas, o vice-diretor temos o professor Raul Machado Neto, né, temos vários PIs que estão envolvidos nesse projeto, né, e vocês terão a oportunidade de ter aula com alguns desses PIs durante o curso de verão. Além dos PIs, temos aqui 11 pesquisadores associados, que são de extrema importância para a viabilização desse projeto, que vocês também terão a oportunidade de conhecer algum deles. E temos também uma grande equipe aqui administrativa que nos suporta e que vem dando viabilidade a esse projeto. Bom, temos nossos pesquisadores internacionais, né, como eu falei para vocês, temos algumas colaborações com algumas universidades estrangeiras. Então, temos a colaboração com o professor Thorsten Toll, que ele é da Universidade de Dresden, da Alemanha. A grande experiência dele é a produção em GMP de células T e NK-CAR. Então, ele vem nos auxiliando na produção dessas células de forma em condições de GMP. Temos a colaboração com a Universidade de Mie, no Japão, e o nosso colaborador dessa universidade é o professor Chico Hiroshi. O professor Chico tem grande experiência na montagem de moléculas CAR, então a nossa parceria com eles é o desenvolvimento de moléculas inovadoras,
não só para tratamento de cânceres hematológicos, mas também para tumores sólidos, né? Então, estamos no momento desenvolvendo novas construções para ampliar o nosso tipo de tratamento. E temos também a colaboração, contamos com a colaboração do professor Amini, que o professor Amini, ele é um expert na parte de produção de vetores virais em condições de MP. Então, o Amini vem nos dando todo um apoio para estabelecer essa produção GMP aqui no Brasil. Além disso, o Onotec conta com 3 consultores internacionais. Esses consultores, eles nos acompanham e eles nos avaliam, né? Então, para ter certeza que estamos no caminho certo, que as ações que estão sendo tomadas estão dentro dos objetivos que foram propostos. Então, temos o professor Ângelo Cardoso, que ele é o chefe do Laboratório de Terapia Celular da City of Hope, da Califórnia. Temos o professor Marco de Lima, que é o diretor da Terapia Celular da Universidade de Ohio. E o professor Hermine, que é da Universidade de Paris, que também vem nos auxiliando na implementação desse projeto. Bom, então, o Onotec, ele tem 3 objetivos principais, tá? O primeiro objetivo dele é aumentar a produção, como eu venho falando para vocês, a produção de CAR-T. Então, atualmente, nossa produção, ela é manual, né? E em sistema aberto, totalmente sistema aberto, então a ideia é passar para um sistema automatizado e, após isso, chegar num sistema automatizado e totalmente fechado. O segundo objetivo é expandir a produção de vetores lentivirais. Então, o Onotec pretende produzir vetores não só para o uso aqui em Ribeirão Preto, mas também para, né, ter como oferecer vetores virais para outros centros que também têm o interesse de fazer esse tipo de terapia. E, por fim, o terceiro objetivo desse projeto é o desenvolvimento de algumas estratégias de inovação. Então, hoje o nosso foco é CD19, mas o centro já se preocupa em inovar, em expandir para tumores sólidos, ter outros tipos celulares que não só as células T. Então, tem várias atividades, eu vou mostrar alguma delas para vocês, na parte de inovação do centro. Então, o nosso primeiro objetivo, né, como eu falei para vocês, é de uma forma gradual, ano a ano, e fechando o sistema e automatizando o sistema. E com isso, a gente pretende tratar mais pacientes por ano, né? E já no quarto ou quinto ano, já ter uma produção bem estabelecida para que a gente possa distribuir células CAR-T para vários centros qualificados, né, e que estejam aptos a fazer estudos clínicos. Da mesma forma, né, o centro, o núcleo, visa o escalonamento dos vetores lentivirais. Então, nos 2 primeiros anos, né, o objetivo é otimizar a produção, aumentar essa produção, seja em suspensão, retirando soro, determinar os melhores parâmetros para a concentração dessas partículas lentivirais. Em seguida, implementar todos os testes funcionais para que, num prazo de 4 anos, a gente tenha condições de oferecer esses vírus para diversos centros. E aquele terceiro braço, né, o nosso terceiro objetivo, que é manter inovações. Então, aqui, para vocês terem uma ideia, que vocês vão ver muitas dessas inovações durante o curso de verão. Então, uma delas é a gerar imunoterapias alogênicas prontas para o uso, né? Isso pode ser feito com células NK-CAR. Então, meu grupo de pesquisa vem bastante focado nessas células para tentar desenvolver esse tipo de célula aqui no Brasil. Temos também o grupo do pesquisador do Lucas, que ele vem desenvolvendo as células que a gente chama células T universais, que vocês vão ter oportunidade também de ver no curso de verão. Então, essas células vão ter seus TCRs nocauteados e elas podem ser utilizadas de uma forma alogênica. Temos também construções para utilização em tumores sólidos, junto com a colaboração do Japão. E
Temos também uma outra inovação, que é o desenvolvimento de vetores não virais, né? Então, pensando em toda a complexidade dos vetores lentivirais, nós temos aqui um braço de pesquisa também, onde meu grupo está inserido, que é desenvolver vetores não virais para que a gente possa modificar células T e células NK. Bom, aqui só para vocês terem uma ideia, esse é o layout do nosso prédio do Nutec, que está ainda em fase de construção aqui em Ribeirão. Então, teremos aqui 13 salas totalmente disponíveis para a produção de células TK e duas salas que são destinadas à produção dos vetores lentivirais. Então, como conclusão, né, que eu queria mostrar para vocês, aqui são algumas fotos do prédio, né, o prédio está em fase avançada de construção. Então, o Nutec, né, tem como grande objetivo, que é implementar essa produção de células CAR-T numa escala maior, né, em larga escala. E, além disso, o objetivo é otimizar os protocolos que nós já temos hoje, que já está em andamento, mas é otimizar esses protocolos, melhorar o controle de qualidade e melhorar o produto, que é, então, o produto CAR-T que vai para os pacientes. E, além disso, né, investir em inovação. Então, temos um braço caminhando em implementação da terapia alogênica, temos novas construções e temos também implementação de vetores não virais. Então, essa é a visão geral do Nutec, né? Vocês vão ter várias palestras sobre a parte científica, que vai ajudar bastante vocês entenderem o que vem sendo desenvolvido. Para quem gosta e quiser aprender mais sobre as células CAR-T, eu recomendo a leitura do Consenso Brasileiro sobre Células Geneticamente Modificadas, que foi publicado agora recentemente. Então, vocês podem acessar todos os artigos neste site, né? São gratuitos. Então, aqui são todos os artigos sobre células TK. Eu também recomendo, para quem quiser aprender mais sobre as técnicas, né, de CAR-T, a leitura desse livro que foi desenvolvido aqui pelos pesquisadores de Ribeirão Preto. E nele temos as principais metodologias, para quem um dia quiser trabalhar com CAR-T, é uma excelente leitura. E é isso, eu gostaria de agradecer, né, a atenção de vocês e coloco aqui meu e-mail à disposição, né, para quem quiser entrar em contato e tirar dúvidas sobre o que estamos fazendo, eu estou à disposição. Muito obrigada. Olá, pessoal, a gente aqui de novo. Muito obrigado, Virgínia, pela palestra. Realmente é muito, muito importante essa iniciativa do Nutec. E é uma honra ter esse projeto aqui no Hemocentro também. Então, a gente vai começar agora a nossa primeira interação de perguntas e respostas com os palestrantes. Então, Vinícius, a primeira, Simone, pode entrar. O Vinícius. Oi, pessoal, tudo bom? Olá, bom dia a todos. Bom dia a todos. Bom dia, Simone. Bom dia, pessoal. Ó, a gente está com 350 pessoas ao vivo e a gente tem algumas perguntas. O Eduardo, teve várias pessoas falando parabéns, agradecendo, falando vários elogios para as palestras. E o Eduardo, ele vai fazer a primeira pergunta, né, que... A primeira coisa, uma pergunta recorrente também, é quando acontece o programa de pós-graduação, né, o processo seletivo. E o processo seletivo, as informações estão no nosso site do Hemocentro. Você pode ir na aba Ensino e lá tem todas as informações que vocês vão precisar para saber quando será o próximo processo seletivo. A primeira pergunta vai para, vamos ver, o Eduardo aqui, ele selecionou algumas perguntas para os palestrantes, vai para a professora Simone. No Hemocentro, vocês chegaram a fazer trabalhos com plasma convalescente de pacientes com COVID-19 para tratamento de doenças? Oi, bom dia a todos. Sim, nós tivemos um projeto a respeito do uso do plasma convalescente. Nós tivemos um estudo clínico,
que foi conduzido pelo professor Gil de Santos e professor Rodrigo Calado. Foi uma das iniciativas no enfrentamento da Covid que foi idealizado aqui pelo Hemocentro. Fizemos sim. E os resultados mais detalhados, eu acho que serão apresentados ao longo dessa semana. Que legal. A gente vai ter uma sessão inteira, né, sobre a Covid-19, e a Simone vai participar com a gente daqui a pouquinho. A próxima pergunta, também para a Simone, era se o Hemocentro atua apenas em área aplicada ou se realiza também pesquisa básica. Sim, nós fazemos os dois, né? Então, a gente tem desde a pesquisa básica e todo o processo e o caminho até chegar na aplicação. Muitas vezes a gente, lógico, fica na parte mais básica, que vai dar suporte para estudos translacionais que cheguem até estudos clínicos ou uma aplicação ou uma introdução de um protocolo novo numa rotina. Isso, então, depende da pergunta, depende da relevância do tema. Muito legal. Só um recado, a professora Virgínia, ela teve um imprevisto e não vai poder participar da nossa live de perguntas e respostas. Mas todas as perguntas que foram enviadas para ela serão respondidas depois por e-mail. A próxima pergunta, como o Eduardo está colocando na tela, se é necessário algum tempo de estágio antes de prepararmos para uma vaga de pós-graduação nos laboratórios do Hemocentro, ou se basta prestar a prova. Não sei se a Simone poderia falar. Dependendo do orientador, é necessário, sim, um período de permanência no laboratório como estágio, como atividades de acompanhamento, até mesmo para que aquele candidato se integre ou conheça um pouco mais as atividades do laboratório de pesquisa. No nosso caso aqui, sim, a gente sempre pede para que o candidato fique aqui um tempo, entenda o que se faz de fato naquela linha de pesquisa, estabeleça as perguntas e o conteúdo do seu projeto de pesquisa. A gente até vai e começa a aplicação de bolsas de pesquisa e também a aplicação da pesquisa em si para órgãos de fomento, para que a gente tenha, né, a questão do financiamento da pesquisa. Então, sim, a gente gosta que o candidato fique aqui um tempo para que ele depois passe pelo processo seletivo de pós-graduação. Muito obrigado, Simone. Isso aconteceu comigo também. Eu fiz o meu iniciação científica, depois fiz o estágio, fiz o curso de verão, fiz depois a pós-graduação. Tudo tem uma longa caminhada aí, sempre podendo contar com os pesquisadores do Hemocentro. A próxima pergunta, vamos ver, é agora para o Vinícius. Como é feita a interação com as crianças? Estamos todos participando de forma remota. É um desafio. Bem, realmente foi um desafio, né, quando nós começamos a trabalhar de forma remota. Inicialmente, né, nós acabávamos trocando informações a partir do WhatsApp da Casa da Ciência, tá? Mas hoje nós temos utilizado toda a qualquer forma de comunicação, quer seja mídia social, quer seja a própria interação nas nossas lives, às quintas-feiras, como nós fazemos com os alunos, né? E para aquele aluno que não pode estar ali disponível no horário da live, ele também pode estar fazendo o Adote um Cientista, né? Ele também pode mandar ou e-mail ou o nosso WhatsApp, que vai estar tendo aí resposta às suas dúvidas, às suas perguntas. Uhum. Então, muito obrigado, Vinícius. Como eu comentei, é um desafio, mas esses canais ajudam bastante a interagir com o pessoal. A próxima pergunta para o Vinícius também é: qual a faixa etária dos alunos que participam das atividades da Casa da Ciência? Bem, na verdade, né, os alunos que participam aqui dos programas, né, os alunos do ensino básico, eles começam a partir dos 13 anos, né, sétima série, oitavo ano, até o terceiro colegial ou mesmo cursinho. Eles podem estar participando das nossas atividades, como, no caso, aí, os alunos. Agora, o pessoal aí que está participando do curso de verão, caso queira participar como um orientador,
É só estar entrando em contato com a gente e aí nós vamos orientar, né? E quem sabe você já esteja até participando, mesmo que à distância, das atividades da Casa da Ciência. É muito legal. Eu mesmo já participei como orientador. Sim. E é muito legal, sabe? Você vê despertar essa curiosidade. Às vezes eles fazem algumas perguntas para a gente que a gente nem esperava. E a gente revê o que a nossa forma de ensinar, várias coisas, sabe? E despertar também essa curiosidade e pensamento científico, né? Que às vezes é falar, não, é muito difícil, não sei o que lá, mas que a gente tem ciência no nosso dia a dia. Isso é muito gratificante, muito legal. Sim. Vamos ver, tem mais alguma pergunta aí, Eduardo? Olha, aqui mais uma para o Vinícius. Como foi o trabalho de campo da vacinação para incentivar aos alunos do ensino fundamental e médio a se vacinarem contra a Covid? Bem, Marcelo, foi meio complicado, né? Muitas vezes você tinha, né, pelo nosso WhatsApp, pelo nosso e-mail, os alunos nos procurando, muitas vezes com fake news, né, a respeito da vacinação infantil, não só infantil, mas da vacinação de uma maneira geral, né? Nós ali tentávamos não só responder, falar que era uma fake, mas sim mostrar, levar eles a pensar sobre a informação que eles tinham, assim eles poderiam aplicar isso para qualquer fake news, né? E a partir daí eles entenderem, né, todo esse processo de vacinação, né? Isso daí ajudou, acho que um pouco o pessoal a estar ali, vamos dizer assim, combatendo essa má informação, né, e participando do processo aí de vacinação. É muito legal, eu acho que esse é nosso dever como cidadão também, para passar as informações corretas, evitar com que notícias falsas sejam propagadas. A próxima pergunta vai para a Virgínia, né, que a gente vai encaminhar por e-mail depois, na verdade vai colocar no nosso site, as respostas da Virgínia. Ele perguntou, talvez de menor importância, nenhuma pergunta é de menor importância, toda pergunta é válida e deve ser feita para a gente crescer no nosso conhecimento. Sobre os tipos de neoplasias que podem receber a abordagem de células CAR-T. Ao longo da nossa programação na semana, a gente vai ver várias palestras sobre abordagens diferentes usando a terapia de células CAR-T, e vocês vão responder algumas dessas perguntas, algumas dessas doenças, algum desses casos vão ser abordados durante a programação. Mas a gente vai passar para a Virgínia e vamos dar um retorno. A próxima pergunta é se esse vídeo estará disponível para o público em geral. Não, para todo mundo. A gente quer que esse conteúdo chegue muito longe. Então, vai estar disponível para todos, mas o certificado será apenas para os que se inscreveram. Vamos ver se tem mais alguma aqui. Nossa, teve bastante interação, a gente agradece, é isso mesmo, é muito bom a gente ter esse... A gente poder ter esse contato com o nosso público. A gente, como eu comentei antes, a gente teve quase 1.600 inscritos em todas as regiões do Brasil. E isso é um exemplo que a gente está fazendo um trabalho certo e mostrando também o que a gente faz por aqui. A pergunta agora do William, né, é para o Vinícius. Ele parabeniza pelo trabalho também, sou muito fã. E ele pergunta que, com a normalização das atividades presenciais, se vocês pretendem continuar os trabalhos remotos. Sim, William, nós pretendemos, né, tendo visto, a gente viu que o volume de alunos interessados fora de Ribeirão Preto e região era muito grande, né, e que existe uma certa, vamos dizer assim, facilidade para estar transmitindo esse conteúdo, né, nós pretendemos sim continuar, tanto assim que passar a pandemia, né, retomar as atividades presenciais, mas também continuar com as atividades à distância, né, e de uma maneira focada como tem sido, né, não é simplesmente transmitir a presencial, mas sim algo mais focado e direcionado para trabalhar à distância também, como nós estamos fazendo aqui no período de pandemia, tá, isso vai continuar assim. Não, muito legal, acho que essa é uma mudança de pensamento, né, a gente consegue chegar muito mais longe. Um dos problemas, uma das dificuldades que a gente tinha
no curso de verão também, era o deslocamento, e a pandemia nos ajudou bastante nisso e aumentou as interações, né, via internet, e eu acho que é uma tendência a gente continuar algumas partes à distância, né, para que chegue mais longe também e possa realmente o conhecimento e essa informação científica possa chegar para mais pessoas. Vamos ver se tem mais alguma pergunta. Agora é da Érica, para Simone, e a pergunta é sobre a pesquisa em doenças que não são pesquisadas na doação do sangue, como pesquisas de outras doenças, dengue, febre amarela, hanseníase, podem acontecer? Sim, a gente tem uma linha de pesquisa, uma das nossas principais, inclusive, que é de doenças infecciosas que são transmissíveis em terapia celular. E, logicamente, essas doenças que são negligenciadas são tema de vários projetos de pesquisa aqui da equipe. Então, sim, a gente faz pesquisa em agentes infecciosos que não são os que são obrigatórios na legislação. Dengue, por exemplo, como você mencionou, é um deles. Não, muito bom. Eu já participei de algumas dessas pesquisas. Eu acho que a gente pode ajudar bastante a gente entender como está a circulação desses vírus, e são algumas doenças muitas vezes negligenciadas. E como a dengue, apesar de a gente ter uma circulação muito grande, ainda não é obrigatório ser feita a testagem, né? Acho que é muito importante essas iniciativas, e a Simone tem uma ampla carreira aí na parte de doenças infecciosas e trabalhando com o vírus, né? Também com o HTLV e outros vírus também. Vamos ver se tem mais alguma pergunta, está chegando aqui. É possível iniciar a pós-graduação à distância no Hemocentro? Infelizmente, ainda não, mas a Simone pode falar mais sobre isso. Por enquanto, não, porque as atividades dos nossos programas de pós-graduação envolvem atividades laboratoriais, então isso demanda presencial. O que acontece é que algumas disciplinas são oferecidas de forma remota e agora há uma tendência do presencial ou de formas híbridas também para as disciplinas. É uma discussão que até já se iniciou junto à comissão de pós-graduação, a volta presencial. Uhum. Muito obrigado, Simone. Eu acho que a gente vai repensando aos poucos, né, também as medidas que a gente está tomando e como a gente pode fazer para melhorar as formas de ensino, né? Eu acho que essa é uma tendência, adotar algumas coisas híbridas, mas infelizmente a parte prática é uma que ainda não tem como a gente fazer à distância, né? Vamos ver a próxima pergunta aqui. Ó, essa é boa. A Ângela, ela pergunta se há possibilidade de estágio para alunos de graduação. Olha, Ângela, no momento, né, devido à pandemia, nós não estamos tendo estagiários, tá? Então, no momento, nós estamos aqui restringimos o nosso quadro, né, exatamente para estar aí atendendo de forma remota a maior número de alunos. Mas, em se voltando às atividades presenciais, né, se você aí for aluna, né, no caso está fazendo sua graduação, entre em contato com a gente pode dar uma conversada, tá certo? O nosso e-mail é Casa da Ciência, contato@casadaciencia.com.br, tá? Então, é contato@casadaciencia.com.br, isso, né? Isso. Pode enviar as perguntas que o pessoal lá vai responder com muito carinho. Vamos ver se a gente tem mais alguma pergunta. Vamos lá. Ó, o pessoal está interagindo bastante, isso é muito bom. Agora, para o William, para a Simone. Ela perguntou, com a diminuição dos níveis de doação de sangue, apareceu uma mensagem. Com a diminuição dos níveis de doação de sangue ao banco, a pesquisa acaba sendo diretamente afetada? Como é a dinâmica para manter o padrão? A
Só um momento, Simone. É, o microfone. É, eu duvido que levante a mão quem não esqueceu o microfone desligado nenhuma vez durante a pandemia. Desculpe. Williams, em alguns projetos, sim, nós podemos ter algum tipo de interferência, mas como a gente, vocês vão ver ao longo dessa semana, são muitos temas abordados dentro do centro de pesquisa e nem sempre estão diretamente relacionados com a doação propriamente dita. Portanto, não houve de uma maneira ampla uma interrupção nas pesquisas em relação à diminuição de doadores nesse período de pandemia. Vamos ver mais uma pergunta para a Simone, é a pergunta das facilities, se estão funcionando novamente para o atendimento dos pesquisadores externos. Algumas, sim, mas isso também demanda a gente saber o tempo que a pessoa vai ficar, como, quando, a gente precisa saber como é que vai ser feita aí a parte, né, com os pesquisadores externos. Mas sim, a gente está presencial. Está ótimo. Agora a gente tem mais uma pergunta aqui. Para a Virgínia também, sobre o tratamento do CAR-T. Se eliminaria a necessidade de transplante de medula. Isso vai ser um tema que a gente vai explorar durante a semana, mas a Virgínia também vai dar essa resposta. Vamos lá. O Eduardo está caçando aqui as perguntas para colocar na tela. Se tem oportunidade no Hemocentro para graduandos em biologia. Eu acho que seria para fazer um estágio, né? Uma coisa assim. Sim, existe a possibilidade de estágio para alunos de graduação, entretanto, devido ao período de pandemia e, inclusive, por essa onda, né, da Ômicron, esses candidatos são pré-selecionados pela diretoria técnica e, assim, a relevância e a necessidade, de fato, desse estágio. Então, a gente também não está recebendo muitos alunos nos laboratórios para estágio. Entendi, muito obrigado. Queria agradecer aos palestrantes, foram muito boas as aulas. Eu acho que é um prazer a gente poder mostrar o Hemocentro também para tantas pessoas. E qualquer dúvida, também outras perguntas que vocês não fizeram, a gente também, ou que não foram respondidas aqui, que o pessoal vai vendo, fazendo durante a programação, também vão ser encaminhadas para os pesquisadores. E a resposta será colocada lá no nosso site. Uma pergunta que foi feita também aqui era sobre o certificado, né? E a lista de presença. A lista de presença vai ser colocada, assim como está agora o site do Hemocentro, vai ser colocada fixada no chat do YouTube ao final da segunda sessão. Então, pode ficar tranquilo que a gente vai colocar depois a lista de presença. E, mais uma vez, os que tiverem 75% de presença receberão o certificado. Muito obrigado, Vinícius e Simone. Obrigado. Então, agora, a gente vai para a nossa próxima sessão. Oi, agora estou sozinho aqui de novo. A gente vai para a nossa próxima sessão, que agora fala desse tema, que nos últimos 2 anos a gente tem enfrentado de perto. A pandemia trouxe vários desafios, tanto tecnológicos quanto de interação com interpessoal e também para a ciência. Então, a gente vai fazer uma sessão com a primeira palestra, com o Slav, que falará dessas doenças emergentes, assim como a COVID, e o que a gente pode fazer, né, para lidar com isso. Então, Hugo, coloca na tela. Bom dia a todos. Eu, primeiramente, gostaria de agradecer pelo convite do curso de verão 2002 do Hemocentro para dar essa palestra, que é relacionada ao vírus emergentes e à COVID-19. E eu, só para me apresentar, eu sou pesquisador aqui do Hemocentro e integro também a rede COVID de diagnóstico e genotipagem do SARS-CoV-2,
do estado de São Paulo. Eu vou começar essa minha apresentação com a grande repercussão que tem os vírus emergentes ultimamente na mídia também. Nós podemos ver nesse slide aqui um dos primeiros vírus emergentes que causou grande impacto na sociedade, que foi o Ebola, e ultimamente, né, nós estamos vivendo já 3 anos essa grande pandemia do novo coronavírus, o SARS-CoV-2. Então, nessa palestra, a gente vai discutir as origens, o que são os vírus emergentes, como é que eles surgem, o que eles causam, e a gente vai discutir também as origens, né, do SARS-CoV-2, o causador da COVID-19. Teoricamente, os vírus emergentes são agentes virais, vírus, né, obviamente, que causam uma infecção até agora não conhecida, e o termo vírus emergente, ele surgiu da década dos anos 90, porém, esse termo não é novo. Os vírus emergentes não são eventos novos, né? Eles começaram surgindo há milênios, né? Desde que os seres humanos começaram se adaptando à natureza, ocupando os nichos da natureza, e com o surgimento de agricultura, os contatos entre pessoas e natureza ficaram mais fortes, digamos assim, e assim começaram surgindo os vírus emergentes. Portanto, nós temos os fatores principais que são responsáveis pelo surgimento de vírus emergentes, e, de fato, o principal fator e os provenientes deles é a atividade humana, que nós temos, a atividade humana, os fatores relacionados com essa atividade, que são sociais, políticos, econômicos, mas nós temos também os fatores que podem ser relacionados com o agente viral, que, por exemplo, os fatores genéticos, características também de infectividade e a patogenicidade do agente viral em si. E também temos fatores ecológicos, que são intimamente ligados também com a atividade humana. Um dos maiores fatores, né, um dos mais importantes de surgimento de novas infecções virais, é o crescimento populacional. Com esse crescimento, né, as cidades ficam maiores, formam megacidades, eles ocupam todos os nichos da natureza, obviamente, e a gente pode ver nesse slide, por exemplo, aqui tem um exemplo do Brasil, onde que a única faixa, né, que é disponível entre as cidades do Rio de Janeiro e de São Paulo é só a litorânea, porque tudo o resto está ocupado pelas cidadezinhas pequenas, essas duas metrópoles. Então, com essa ocupação de terras, de ocupação de espaço e nichos da natureza, as pessoas começam interagindo mais fortemente com a natureza, e assim os vírus da natureza surgem nas comunidades urbanas. Outros fatores, né, que são intimamente ligados com a atividade humana são a pobreza, que hoje em dia está aumentando, a fome gritante, né, principalmente no continente africano, conflitos armados, que são responsáveis pelas grandes migrações de pessoas, e crises humanitárias, que também são relacionadas com a migração de pessoas de um lugar para o outro. E, obviamente, essas pessoas que habitam um lugar podem carregar os vírus que infectam essas pessoas para os outros lugares, outras comunidades, e assim vai acontecer uma disseminação viral no outro lugar. Para essa disseminação, hoje em dia, também conta a grande malha aérea mundial. Obviamente, hoje está mais reduzida com o impacto do SARS-CoV-2, mas nós, em termos de uns 48 horas, né, nós podemos sair aqui do Brasil e viajar pelo mundo inteiro, passando pelo Japão e voltando para o Brasil em 48 horas. Isso, obviamente, é um fator muito importante para a disseminação de novas infecções virais,
e foi também muito importante para a reintrodução e disseminação de SARS-CoV-2 pelo mundo inteiro, em todos os países e comunidades. Os fatores ambientais também são muito importantes, né, para o surgimento de novas infecções virais, em termos que esses fatores também são modificados pela atividade humana. Em geral, nós temos desmatamento muito forte, onde que as pessoas se adentram dentro da mata, e assim elas também podem ser infectadas pelos esses vírus emergentes. Nós temos tráfico de animais silvestres, né, onde que os vírus dos animais podem ser transmitidos para as pessoas, poluição, mudanças climáticas que permitem, por exemplo, a transição de um vetor de um lugar mais quente para um lugar que foi mais frio, mas agora está mais aquecido por causa das mudanças climáticas, e assim por diante. Além dos fatores ecológicos, né, populacionais, socioeconômicos, nós temos também os fatores virais. Os vírus também podem evoluir constantemente, e essa evolução constante viral permite que os vírus ficam se espalhando, disseminando na natureza, e contribui para uma diversidade muito grande dos vírus que circulam na natureza. Mas também essa evolução viral permite que os vírus podem se adaptar mais fácil para novos hospedeiros e ambientes que, por sua vez, podem ocasionar umas infecções emergentes na população humana. Geralmente, os vírus emergentes, eles circulam silenciosamente em ciclos que a gente chama ciclos fechados ou ciclos silvestres. Nesses ciclos fechados, os vírus emergentes circulam geralmente entre os animais com a ajuda de vetores, né, geralmente vetores artrópodes, mosquitos, carrapatos também, mas eles também podem circular como vírus respiratórios, né, o exemplo dos vírus respiratórios, que é do COVID-19, do SARS-CoV-2, podem circular sem a ajuda de vetores, apenas entre os animais silvestres, que são, no caso, os morcegos. Quando a pessoa, com sua atividade, entra nesse ciclo silvestre, ou esse ciclo fechado, o vírus ocasionalmente pode infectar a pessoa e assim torna-se uma infecção humana, né? Torna-se uma infecção emergente na comunidade humana. E se a gente for ver o slide depois, né, a gente pode ver que com o adentramento das pessoas na floresta, com essa interrupção, né, do ciclo selvagem, por um ou outro motivo, as pessoas podem se infectar, elas vão para a cidade na periferia dessas florestas, né, dos nichos onde que circulam esses vírus, podem ocasionar uma infecção, né, disseminar essa infecção, e assim por diante, o que aconteceu com a SARS-CoV-2, essa infecção se disseminou pelo mundo inteiro, ou pode ser restrita a essas comunidades mais próximas às florestas, né, onde que geralmente circulam esses vírus emergentes. Mas, assim, o surgimento de uma infecção viral não é uma coisa instantânea. Então, nós temos quatro tipos de relações entre os vírus e os hospedeiros que levam ao surgimento de uma infecção. Nós temos a infecção estável, a infecção evolutiva, a infecção terminal, que é relacionada com a morte do hospedeiro, e infecção do tipo resistente, quando que o vírus não infecta a pessoa. A interação estável é quando o vírus não mata o hospedeiro, e assim o vírus se mantém na natureza de uma forma muito sustentada, de uma transmissão sustentada, e pode infectar várias pessoas. Nenhuma pessoa vai morrer e o vírus vai se manter na natureza. Nós temos vários exemplos disso, mas geralmente são as infecções humanas bem adaptadas, que causam até uma infecção latente, como os herpes vírus, e assim os vírus continuam na natureza para sempre.
Por outro lado, a relação evolutiva é a mais importante que leva ao surgimento das infecções emergentes. Esse tipo de infecção não é estável e tem caráter imprevisível. Pode levar desde uma infecção benigna até a morte. Então, nós temos vários exemplos dentro da história da humanidade. Nós temos a introdução, né, da varíola nas comunidades indígenas das Américas, até um exemplo mais recente, que é, por exemplo, introdução do vírus Zika na América do Sul, onde causou uma grande epidemia no Brasil. Nós temos também até um exemplo mais recente, que é o Ômicron e disseminação desde, por exemplo, o continente africano, em todos os países praticamente do mundo, do SARS-CoV-2, tem variante Ômicron. Então, essa relação evolutiva, que sempre é relacionada com a evolução do vírus, é mais importante para o surgimento das infecções emergentes. Nós temos até a infecção terminal, do tipo terminal, onde que o vírus infecta o hospedeiro terminal, mas ele desenvolve uma infecção muito grave. Essa infecção é relacionada com a morte do hospedeiro e por fim, o vírus não sobrevive na natureza e ele não pode causar outras infecções. E, por fim, né, só ressaltando que nós temos hoje em dia muitos viroses emergentes e a Amazônia brasileira é um dos hotspots mais importantes hoje em dia, onde tem mais de 120, 150 vírus não estudados emergentes que são silenciosamente transmitidos nessa área muito extensa e podem se tornar ocasionalmente vírus emergentes na população humana. Para surgir uma virose emergente, nós temos dois passos, né? O primeiro passo é a introdução da infecção na população humana, e o segundo passo é estabelecimento de uma transmissão sustentável nessa população. Para que seja introduzido um vírus na população humana, o fator mais importante, ele tem que estar adaptado as células permissivas que vão permitir a replicação desse agente viral. Por outro lado, nós precisamos de uma população muito densamente posicionada, nós precisamos de uma população muito densa, e assim o vírus vai infectar muito facilmente muitas pessoas. Por isso que eu dou sempre exemplo a China, né, onde é o país mais populoso do mundo, e lá surgem todas as infecções respiratórias, onde há uma grande densidade de pessoas, a chance do vírus se adaptar e surgir mais facilmente é muito grande. E também, para nós termos uma transmissão sustentada, nós precisamos de uma cadeia que não vai parar nunca. Então, para a gente ter a transmissão sustentável, nós precisamos de ter sobrevivência contínua do vírus nessa cadeia de transmissão. Agora, como a gente está vivenciando nessa pandemia do SARS-CoV-2 hoje em dia, a gente vai discutir um pouco sobre as origens desse vírus que impactou de uma grande, de forma muito grave, assim, o mundo inteiro. E assim, eu só estou passando pelo esse slide rapidamente, que mostra a Praça do Duomo, né, em Milão, na Itália, durante o lockdown, que foi total em Milão, e durante um evento, evento normal, né, quando a praça fica lotada. Então, os impactos econômicos dessa pandemia foram muito grandes e provavelmente a gente vai sentir elas por muito tempo, eles ainda por muito tempo. Tem três hipóteses hoje em dia do surgimento desse agente viral, e elas são a introdução direta do vírus na população humana, ou a gente chama essa introdução de spillover direto na população humana. Nós temos
a introdução indireta na população humana via um hospedeiro intermediário e que o vírus seja artificial, ou seja, ele seja artificialmente confeccionado em laboratório, com inserção de elementos, que o vírus seja mais adaptável às células humanas, e assim o vírus fica... E assim o vírus fez o escape laboratorial e se disseminou rapidamente na população. Essa figura aqui resume muito bem as primeiras duas hipóteses, né, do surgimento direto e via hospedeiro intermediário. Quando a gente fala de surgimento direto do vírus, então a gente aceita que ele circula em populações de morcegos, né, porque os vírus respiratórios, SARS-CoV-2, até os outros coronavírus, eles todos surgiram de morcegos, onde que ele tem uma transmissão a ser sustentada, e com esse contato constante entre pessoas e morcegos, porque na China eles são utilizados como comida, né, até uma iguaria, o vírus SARS-CoV-2 se adaptou para as pessoas, e assim surgiu uma infecção humana do vírus readaptado de morcego. Essa hipótese, porém, essa hipótese não é muito aceita, porque o vírus que é mais próximo do SARS-CoV-2, o vírus de morcego, HTG3, ele tem uma diferença de 94% de similaridade com o genoma de SARS-CoV-2, o que indica anos e anos de evolução viral, o que não foi observado nessa pandemia. Então, a gente aceita que o vírus geralmente passou por hospedeiro intermediário, que foi provavelmente utilizado como alimento nos mercados da China, e assim, via esse hospedeiro intermediário, onde que o vírus modificou seus receptores, ele se ficou transmissível para as pessoas também. O mais indicado, né, o mais aceito, hospedeiro intermediário, é o pangolim, da Malásia, onde foram isolados vírus que são muito parecidos também com o SARS-CoV-2. Porém, também há uma similaridade na faixa de 95%, 96%. E até agora foram só apenas alguns casos muito pontuais de isolamento desses vírus de pangolins. Tem também uma hipótese que talvez civetas, que são uns animais parecidos com cachorros selvagens, podem ser servidos como transmissores intermediários, mas isso não é bem confirmado. Em geral, nós não temos até agora uma confirmação muito direta, até mesmo depois do trabalho, né, da força-tarefa da Organização Mundial da Saúde nos mercados da China para avaliar os possíveis origens do SARS-CoV-2, nós não temos uma conclusão muito direta qual que foi o hospedeiro, onde que circulou esse vírus, se foi direto do morcego, se foi direto de hospedeiro intermediário. Então, nós precisamos de fazer muito mais esforço para entender como é que surgiu o SARS-CoV-2 na natureza e, principalmente, como é que se tornou tão transmissível para as pessoas humanas. Então, eu já comentei com vocês nesses quais são as possíveis origens. E tem a terceira hipótese, que é de escape laboratorial de um laboratório que manipulava coronavírus na China, que na cidade de Wuhan, que acabou, obviamente, o vírus acabou surgindo de lá. Porém, também essa hipótese não é muito bem sustentada, porque se fosse desse jeito, o vírus não ia evoluir de uma forma tão, digamos assim, progressiva que a gente está vendo agora. Se vocês se lembram, os primeiros casos de SARS-CoV-2 foram muito mais graves do que agora, então nós temos muito menos hospitalizações agora e um vírus totalmente mutado. Então, a patogenicidade, ela diminui a cada instante com a cada variante. Isso, então, a gente aceita que se trata de uma virose tipicamente emergente que se torna já humana,
com uma patogenicidade bem diminuída, o que a gente está observando hoje em dia com a variante Ômicron, que é tem mais ou menos 90 mutações a mais com a cepa ancestral, que é a B1, e tem um quadro clínico muito mais leve do que quando a pandemia começou. Eu só vou, já estou finalizando, né, mas só vou falar só algumas palavras sobre por que os morcegos são vetores tão importantes de doenças emergentes, principalmente viroses respiratórias. O fator mais importante é que os morcegos vivem em grandes populações e eles são fontes de viroses, de muitas viroses que até agora surgiram nas populações humanas, começando desde o ebola, né, até o vírus Nipah, tem vários vírus do continente asiático. Primeiro que eles têm contato muito próximo. Eles vivem numas populações gigantes, onde tem milhares de morcegos, então os vírus podem se espalhar muito rapidamente. Mas, além de tudo isso, as populações de morcegos, eles têm contato com outras populações de outros tipos de morcegos, com outros animais, então os vírus podem constantemente fazer recombinações, processos de evolução, e assim ele se torna, além de emergente, mais infeccioso, né? Pode infectar a população humana. Outra característica muito importante é que o vírus tem hábitos alimentares muito peculiares. Tem morcegos, todos nós sabemos que tem morcegos que se alimentam de sangue, e assim eles, além de transmitir a virose, viroses perigosas, né, eles podem ocasionar a transmissão de virose emergente, que pode se adaptar a ser humano. Até agora, nós temos mais de 120 vírus que foram isolados de morcegos, de vários continentes, de vários habitats, que qualquer hora podem se tornar emergentes. E a nossa grande preocupação hoje em dia, da toda a comunidade, é para prever o surgimento dessas viroses emergentes. Tudo bem que nós temos a pandemia agora, mas os nossos métodos de diagnóstico também evoluíram significativamente desde a primeira pandemia da gripe espanhola. Um método que a gente mais utiliza para prever a existência de vírus emergentes, se eles podem surgir nas populações humanas, é a metagenômica, que pode, com sequenciamento de última geração, para prever a existência de vírus emergentes, e a gente pode, através do monitoramento na população humana, para ver se eles podem surgir. Eu só queria fechar, para fazer um anúncio, que a gente trabalha desde 2018 com viroses emergentes, né, aqui no Hemocentro, e também na área de hemoterapia e também em outros tipos de populações. Então, tem uma bolsa disponível, né, de mestrado na área de viroses emergentes. Quem tiver interesse pode vir falar diretamente comigo. Então, eu vou fechar essa apresentação, né, com esse afresco de uma tumba egípcia, que mostra, né, um jovem faraó caçando e a grande abundância de animais. Então, eu queria fechar, né, a minha apresentação com essa imagem, que mostra que desde os primórdios da humanidade, os humanos estão em constante contato e, digamos, esse conflito com a natureza, e esse contato é responsável pelo surgimento de novas infecções e viroses emergentes, que de uma ou outra maneira vai afetar a comunidade. Então, a nossa, digamos assim, a tarefa primordial é para prever hoje em dia paralisar essa transmissão e surgimento de novas infecções virais. Muito obrigado pela atenção. Bom, estamos de volta mais uma vez. Muito obrigado, Slav, por sua palestra. É um assunto
muito relevante, cada vez mais em pauta, e a gente pôde ver a importância dessas pesquisas, né, durante a pandemia. E parabéns pela apresentação. Um recadinho que eu queria dar antes de a gente continuar é, caso alguém tiver com dificuldade em enviar perguntas pelo chat do YouTube, pode encaminhar pelo nosso e-mail, que é o cursodeverao@hemocentro.fmrp.usp.br. Porque algumas pessoas estão com uma dificuldade, então isso já vai facilitar um pouco. Então, para dar seguimento, eu gostaria de chamar uma conhecida de vocês, né? A Simone Kashima, para dar a sua palestra. Oi, Simone, tudo bom? Oi, pessoal, bom dia, Alex, de novo. Estou aqui tudo de novo. Bom? Quanto tempo? Hoje eu estou marcando presença aqui no curso. A Simone aí marcando presença com a gente, isso é muito bom, né? Agora ela vai falar de uma iniciativa, né, do Hemocentro de Ribeirão Preto e como a pesquisa e as abordagens que eles fizeram para monitorar a variante, né? Então, com você, Simone, muito obrigado. Obrigada mais uma vez pelo convite. Então, eu estou aqui de novo, já me apresentei, né, na abertura. Eu sou a Simone, eu sou pesquisadora do Hemocentro, para os que estão vendo a palestra pela primeira vez agora, né, comigo. E tinha acontecido uma pergunta na live que falava a respeito da pesquisa básica e essa interação com a aplicação. Esse tema que nós vamos abordar, que é o diagnóstico laboratorial da COVID-19 e o monitoramento das variantes, vamos dizer que seja uma aplicação desses longos anos de pesquisa básica que nós fizemos ou que nós fazemos em doenças infecciosas. Então, deixa eu só ver se eu estou conseguindo passar aqui. Isso. Então, como é que o Hemocentro, o CTC, o Centro de Pesquisa, se posicionou para o enfrentamento da COVID? Inicialmente, a gente estabeleceu o diagnóstico, tanto fazendo com métodos rápidos quanto o teste molecular, e automaticamente nós tivemos que iniciar a vigilância molecular em decorrência do surgimento das variantes do SARS-CoV. Então, a gente vai falar um pouco sobre os métodos diagnósticos, e existem inúmeros métodos. Os que pesquisam os anticorpos são gerados a partir de alguma infecção da vacina, os testes são baseados em ácidos nucleicos e os testes de antígenos. A gente vai abordar mais esses dois, que são os que são utilizados na rotina de diagnóstico. Como é que, então, o diagnóstico é importante, né? Como é que a gente aplica o diagnóstico nessa situação? Como exemplo, então, a pandemia da COVID-19, o diagnóstico nesse momento foi crucial, primeiro porque ele dá um suporte para entender ou saber quanto de pessoas está circulando positivas, no caso aí do SARS-CoV na comunidade, e nesse caso, uma vez confirmado o diagnóstico, nós conseguimos tomar rapidamente as medidas de isolamento e de manejo clínico desses indivíduos, e logicamente o diagnóstico confirmado é importante para os sistemas de vigilância, para influenza, para SARS-CoV, que a gente então consegue monitorar ao longo de um tempo, né, essas doenças infecciosas. E, em complemento, estabelecer ou verificar a efetividade das estratégias aí de controle. Então, o diagnóstico ele precisa ser feito, e no caso do SARS-CoV, após a infecção, nós podemos aplicar métodos que pesquisam o vírus, tanto o material genético quanto as proteínas virais, e também podemos aplicar métodos em que se pesquisa anticorpos formados a partir da infecção. Hoje, a gente vai falar especificamente dos testes de diagnóstico que empregam tanto ácidos nucleicos quanto proteínas. Então, só para a gente entender um pouco a dinâmica do SARS-CoV, após a infecção, a exposição pelo SARS-CoV, quando a gente faz o PCR de nasofaringe, que é o swab, né, que é o teste que todo mundo não gosta de fazer, porque incomoda a forma como é coletado o material biológico, nós sabemos que ele pode se tornar positivo mesmo antes do surgimento dos sintomas.
ao passo que o antígeno também, mas quando a gente detecta o antígeno, a gente sabe que a sensibilidade é um pouco menor, então provavelmente nós teremos um resultado positivo de antígeno após o início dos sintomas. E, como eu disse para vocês, a detecção de anticorpos acontece após 7 a 14 dias da infecção, da exposição do vírus. Sendo assim, quando nós tivemos o primeiro caso detectado em São Paulo, dia 20 de fevereiro de 2020, logo depois de algumas semanas, nós já implementamos o teste de RT-PCR para SARS-CoV, e numa primeira rodada, que foi o primeiro teste realizado pelo nosso laboratório, de 5 amostras analisadas, nós já detectamos um indivíduo positivo. Nós utilizamos naquela ocasião, até em detrimento à escassez de insumos, à urgência em realizar esse teste de PCR, nós utilizamos um protocolo in-house que foi preconizado pelo CDC, que é o Centro de Controle de Doenças dos Estados Unidos. E logo no dia 2 de abril, nós tivemos então a regulamentação para funcionar como um laboratório do diagnóstico do novo coronavírus. Então, nosso laboratório hoje faz parte da plataforma de laboratórios de diagnóstico de coronavírus do Instituto Butantan, que é coordenado pelo Instituto Butantan. Nós somos um total de 22 laboratórios de rede pública e privada, e até então nós já realizamos quase 2 milhões de testes de PCR e mais uns milhões aí de testes sorológicos. Tá? Então, hoje nós realizamos diagnóstico para o estado de São Paulo todo. Especificamente, o nosso laboratório é responsável pelas DRS de Franca, Barretos, Ribeirão Preto e Araraquara, e mais os projetos de pesquisa que a gente está envolvido, que são estudos clínicos da Butanvac, do projeto S, que aconteceu em Serrana, da vacinação em massa, e mais alguns outros projetos de pesquisa que são feitos em paralelo com essa rotina. Então, a PCR, de uma forma bem resumida, ela detecta o ácido nucleico viral, ela é altamente sensível e específica, e ela promove a amplificação do RNA viral. Então, para o coronavírus, para o SARS, o material genético dele é composto por uma fita de RNA simples, e a partir dessa fita de RNA, nós fazemos, então, a obtenção do material genético, amplificação e liberação aí do laudo. Então, de forma também resumida, após o recebimento das amostras, então a PCR é feita com swab combinado, nasal e faringe, e o coletor brônquico que a gente recebe aí dos hospitais. Esse material pode ser estocado até 72 horas, após isso tem que ficar em menos 80 para preservação do material genético viral. Todo esse processo de recebimento, cadastro e realização da extração, que a gente vai ver aqui adiante, é realizada em área restrita, com exaustão externa, justamente porque se trata de um vírus respiratório e nós precisamos de áreas adequadas para manipulação e manuseio do material biológico. Em seguida, esse material, então, é submetido à extração de RNA, então a gente vai recuperar o RNA viral. A partir, então, de extração com bits magnéticas, nós temos extratores automatizados. E, em seguida, este material genético, o RNA extraído, ele é processado para, no teste de PCR, de amplificação do material genético, e submetido, então, às reações, às ciclagens de PCR. Atualmente, nós utilizamos um teste comercial, que tem uma sensibilidade de 10 cópias por teste, e o tempo estimado de todo o processo, desde o recebimento da amostra até a liberação do laudo, é de 4 a 6 horas, e hoje nós temos uma capacidade operacional de 1.000 a 1.200 amostras por dia. Então, se vocês lembrarem lá nos primeiros slides, eu mencionei que nós fizemos 5 testes na primeira rodada de PCR. Então, hoje nós temos uma estrutura, nós escalonamos e conseguimos uma infraestrutura tanto de laboratório quanto de insumos e de recursos humanos para operar para 1.200 amostras. Agora, nessa onda da Ômicron, no mês de janeiro, nós tivemos dias de realização de 1.500 a 2.000 amostras dia.
Bom, então aqui é um resuminho desse processo todo de extração de RNA. A gente obtém por transcrição reversa cDNA e a partir desse cDNA, essa amostra é submetida a vários ciclos para a amplificação do material genético viral. E aí nós observamos por meio dessas curvas se houve ou não amplificação dos genes virais. Então, aqui só para mostrar para vocês, né, uma vez que a gente tem a formação dessas curvas de amplificação, indica amplificação, indica teste positivo. As regiões gênicas que nós pesquisamos nesse teste são o RDRP, que é uma polimerase viral, nós pesquisamos o EDINE, que é o gene do envelope, e o NDINE, que é a proteína, é o gene que codifica o núcleo capsídeo. Então, vocês percebam que nosso teste detecta esses três genes, alguns outros fornecedores detectam a proteína S, que é a spike, onde estão localizadas as principais mutações do SARS-CoV, e por isso que muitos laboratórios acabam perdendo a amplificação do gene spike, do gene S, em detrimento às mutações que acontecem aí das variantes do SARS-CoV. Aqui é só um resumo, uma demonstração de um controle negativo, então vocês veem que não tem curvas, um controle positivo, a gente tem quatro curvas aqui, porque são as curvas dos genes virais que são amplificados aqui nessa reação, e essa combinação de resultados de amplificação entre os genes virais e o controle interno indica os resultados positivos e negativos, mas também em alguns momentos a gente tem algum teste inválido porque o controle interno, que é o controle de amplificação, não foi observado. Em relação aos testes rápidos, atualmente são utilizados os testes, o material biológico swab nasal. O princípio é uma cromatografia. Eles falam que é a imunocromatografia de fluxo lateral. E os testes são feitos de forma muito rápida, a partir dessa coleta do swab nasal. Esse material é eluído e colocado 5 gotas aqui, nesse caso desse teste, desse fornecedor. E este material, ele por cromatografia, migra aqui nesse material, nessa celulose aqui. E a partir do aparecimento de uma banda no controle, ou duas no controle e no teste, a gente tem testes negativos e testes positivos. O tempo estimado é de 15 a 30 minutos desses testes rápidos, então aqui de uma forma bem resumida, a coleta, a eluição deste material em um tampão apropriado. A partir desse momento, esta amostra ela é transferida nessa canaleta e a amostra migra nessa membrana de nitrocelulose e reage então com os anticorpos que estão aqui fixados nesse material. E aí, como mostrei para vocês, um teste positivo indica o surgimento de uma banda aí na letra do T do teste. Inúmeros testes rápidos existem e foram qualificados, né, para utilização, mas eles têm, então, limitação de detecção diferentes, então, de acordo com o fornecedor. Aqui um breve resumo desses testes que foram feitos aqui no Hemocentro, os testes de PCR principalmente. Vocês podem observar aqui um total de testes, então que em janeiro nós tivemos um pico desde o início, né, que é março de 2020, 2021 e 2022, então janeiro e fevereiro. Então aqui em janeiro nós tivemos um aumento grande de testes que entraram no laboratório, com um percentual de positividade de 43%. Em fevereiro, apesar deste número ainda estar pequeno, porque nós estamos no início, a positividade está em 55,2%. Então, é o maior índice desde o início aí da pandemia. E isso, né, tem um reflexo direto com os dados do Brasil. Aqui, então, é o número de casos novos de COVID por semana epidemiológica. Então, vocês percebam que agora, ao longo desse comecinho de ano de 2022, nós temos um montante de positividade
bastante expressivo comparado aos outros períodos da pandemia. Entretanto, o número de óbitos também está bem abaixo e em detrimento aí à questão de vacinação e da infecção que já aconteceu por outras variantes aí para muitos indivíduos. É importante destacar que a maior parte das infecções, dos casos novos, são registrados aqui na região sudeste, nessas regiões, nessa região toda que está em verde, mas os números absolutos indicam aqui a região sudeste. Uma vez que a gente faz o diagnóstico de PCR positivo, com o surgimento das variantes, foi naturalmente mandatório a realização, então, do monitoramento genético das variantes. Essa nossa atividade iniciou no ano passado, em fevereiro. Então, a partir do genoma do vírus, como eu mostrei para vocês, ele é um vírus RNA, ele tem 30 mil pares de bases, então aqui está um exemplo, né, um esquema de como é distribuído aqui o genoma viral, os genes ORF, ORF1, spike, envelope, nucleocapsídeo e assim por diante. Então, já mostrei essa figura também, o vírus é composto de RNA de fita simples. E em 1960, Peter Medawar, ele recebeu o prêmio Nobel, e essa frase se perpetuou, né, para os virologistas, que os vírus são, estão embalados aí, né, numa proteína, mas são bad news, pedaços de bad news, justamente por conta dessa possibilidade de variação entre eles. Então, o Slav já falou muito bem da questão do SARS-CoV. Ele foi identificado, né, no final de 2019 em Wuhan. E o primeiro genoma de SARS-CoV ele foi sequenciado pela primeira vez, o primeiro genoma em janeiro de 2020. Então, logo após a identificação desses casos de Wuhan, iniciou a busca do entendimento aí dessa sequência genômica do SARS-CoV. E em março, né, a Organização Mundial de Saúde anunciou a pandemia em março de 2020. E enquanto a pandemia progrediu, foi necessário, então, seguir o vírus e seus genomas. A gente sabe que uma consequência direta da variação dos genomas de SARS-CoV está relacionado com o diagnóstico molecular, como eu mostrei para vocês, e logicamente a questão das opções de intervenção, tanto de manejo clínico quanto de tratamento e vacinas. Então, o que é que são essas variantes, né? Todos os vírus, como eu disse para vocês naquela fala, né, aquela frase do Medawar, eles tendem a ser modificados durante, né, o tempo em que ele está se replicando, e o potencial de mutação desses vírus aumenta com a frequência das infecções humanas ou de animais. E, logicamente, uma ou mais mutações podem fazer ou gerar a existência de variantes, como a gente vai falar aqui, vai discutir para o SARS-CoV. Onde é que estão essas mutações? No caso do SARS-CoV, podem acontecer em todo o genoma, mas o foco é no gene da spike, porque esse gene é responsável pela produção dos anticorpos neutralizantes, pela ligação do vírus na célula, pela questão de transmissão. Então, o foco é no gene da spike, o gene S. Quais são as principais preocupações, né, das variantes? A primeira delas é a questão de transmissibilidade, de infecciosidade, juntamente com a questão de gravidade que cada variante causa, e mais, assim, digamos, relevante pela questão do avanço da vacinação, é a possibilidade de escapar tanto do sistema imune quanto da vacina, essas novas variantes, e, logicamente, a possibilidade de geração de novas variantes. Aqui é só, então, um resumo para falar para vocês e ter uma comparação dessa questão de variação do SARS-CoV,
São 30 mil pares de bases no genoma, então ele consegue fazer uma mutação de 2 mutações por mês. Essa taxa de mutação é muito menor do que o vírus influenza e 1/4 relacionado com, comparado com HIV. Mas por que que então a gente tem essa emergência de variantes do SARS-CoV? Primeiro porque há uma grande taxa de transmissão desses vírus, de indivíduo para indivíduo, e logicamente isso permite aí, né, o aparecimento de uma variação genética no SARS-CoV. Então, como eu disse para vocês, quanto mais transmitir, mais variabilidade vai acontecer, né, no genoma viral e com a possibilidade de surgimento de novos clados ou novas variantes, como a gente diz. Aqui é só um exemplo para que vocês possam entender essa questão das variantes. São 2 clados principais, são os grupos principais A e B, e ao longo do tempo e do surgimento de variações e de mutações nesses 2 principais A e B, eles começaram a nomear. Então, a nomenclatura para o SARS-CoV vai A.1, A.2, e assim que ocorrem mutações dentro desse subclado A.1, dentro desse subgrupo, começam a surgir subgrupos e assim sucessivamente. Com isso, né, e com a pandemia do SARS-CoV, todas as sequências de SARS-CoV são depositadas no GSAID, que foi uma iniciativa de data bank para o influenza, e que hoje é o que mais se utiliza para buscar as sequências genéticas do SARS-CoV. E só para vocês terem uma ideia, em 2021, nós tínhamos 900 mil submissões, 900 mil sequências no GSAID. E na sequência, esse ano, até hoje, eu acessei o banco agora de manhã, nós já temos 8 milhões de sequências de SARS-CoV depositadas no GSAID. Então, nesse último ano, foi um boom de sequenciamento. Isso é até uma colocação de vários pesquisadores, esse quantitativo de sequências, muitas vezes a gente não sabe nem compreender exatamente o que significa uma ou outra mutação em decorrência do número aí, né, exacerbado de sequências que a gente tem no GSAID. E eu gostaria de explicar para vocês um pouco sobre a classificação que foi dada para SARS-CoV durante todo esse período. Então, nós temos as variantes de interesse, as VOI, as variantes de preocupação, as VOC. Recentemente, o CDC colocou aqui as variantes que devem ser monitoradas, as VBM, e as variantes de alta, de high consequence. As variantes de interesse, elas são aquelas variantes que têm marcadores genéticos específicos e que tiveram um aumento de casos expressivos, mas que estão limitados a uma determinada região geográfica. As variantes de preocupação são aquelas que há evidência que há um aumento de transmissão, que causam doença mais severa e reduzem os anticorpos neutralizantes, tanto gerados a partir de infecções prévias quanto de vacinação, e além disso, então, podem reduzir a efetividade de tratamentos e de vacinas e de diagnóstico. Em relação a essa variante de preocupação, hoje nós temos a Delta, que vocês já ouviram falar bastante, que foi primeiramente identificada na Índia, aí tem todas essas mutações da Spike, no gene Spike, e a Omicron, então dá para ver nitidamente o número de mutações dessa região da Spike, e a Omicron, que foi identificada, então, na África, primeiramente agora em meados de novembro. As variantes que devem ser monitoradas são todas essas daqui. Então, a Alfa, Beta e Gama e a Epsilon já foram consideradas variantes de preocupação e que recentemente
passaram a ser variantes que devem ser monitoradas. A alfa é do Reino Unido, a beta é a primeira variante da África, e a gama é a P1 que existia aqui no Brasil, exclusivamente no Brasil. As variantes de interesse, eta, iota, kappa, zeta e mu, tá vendo? Elas já foram de interesse e atualmente são as de monitoramento. E aqui, então, para mostrar para vocês as variantes que a gente já apareceram até o momento. As de preocupação são essas que estão aqui circuladas, as outras são de interesse. E aqui, então, só para vocês terem uma ideia do montante de mutações que a Ômicron faz na Spike. Vocês sabem, a gente já tem 3 sublinhagens de Ômicron, que é chamada de BA1, BA2 e a BA3, que não está identificada aqui. Mas essas aqui são as principais mutações da Ômicron. Então, quando comparadas com as demais variantes, ela é bem... ela tem muitas mutações na Spike. E o que aconteceu no Brasil? Então, desde fevereiro, de 2020, no início da pandemia, as principais linhagens que apareceram foram essas, a B1.1.33 e a B1.1.28. Então, aí vocês vejam que ela deriva daquela linhagem B, com as subclassificações. Dentro dessas duas variantes, dessas duas linhagens virais, surgiram variantes de interesse na 1.1.33, que foi a N.9, e surgiu, a partir da B1.1.28, uma variante de interesse, que foi chamada de P2, e surgiu também a P1, que é uma variante de preocupação, a gama, que tomou uma boa parte do nosso aí período de pandemia. Aqui, então, para mostrar para vocês só... Quando a gente faz essas análises de sequenciamento, as variantes se agrupam, então aqui é um grupo de P2. No caso da P1, aqui é um grupo de P1, da gama. Então aqui para falar um pouquinho mais para vocês, já que essa P1 se tornou uma VOC, ela foi identificada inicialmente em janeiro de 2021 em brasileiros que chegaram no Japão. Também ela tem uma quantidade bastante importante de mutações no gene S. Entretanto, essa VOC P1, ela praticamente desapareceu do sequenciamento das variantes de SARS desde mais ou menos agosto, setembro do ano passado. Aqui é só uma árvore filogenética demonstrando aqui para vocês a existência daquela variante de interesse, a N9, que é a partir da B33. Então, em março do ano passado, o Instituto Butantan, foi uma iniciativa do Instituto Butantan, juntamente com várias universidades aqui do estado de São Paulo, e o Hemocentro faz parte também, implementar a rede de alerta das variantes do estado de São Paulo. Essa rede tem como objetivo a vigilância genômica em larga escala das variantes do SARS-CoV no estado de São Paulo e no Brasil. Até então, dia 9, nós tínhamos no Brasil depositados 109 mil genomas nos GSEID e 37.600 genomas que estão nos GSEID vêm da rede de alertas do estado de São Paulo. Só para vocês, então, entenderem, no mundo, esse gráfico foi retirado de um site do NextStrain, que é um site também que monitora as variantes SARS-CoV no mundo. Isso é super legal para vocês entrarem e olharem um pouco como que está a situação. Mas no mundo, em março de 2021, né, estava tomado tanto da 20B, que é a variante, é uma linhagem... originária da linhagem B, e também da alfa, e ao longo e ao decorrer do ano de 2021, a alfa ela foi perdendo força, a alfa é do Reino Unido, e a delta começou a tomar conta. E a gente sabe que em novembro, praticamente, não, a delta era 100% dos casos,
no mundo, e a partir de novembro, quando a Ômicron foi descrita, a Ômicron já praticamente agora, até fevereiro, já tomou, disseminou. Como é que ficou a situação aqui no nosso, na nossa rede? Diferente um pouco do que foi observado no mundo, que era a alfa, né, entre março e junho de 2021, entre março e agosto de 2021, nós tínhamos predominantemente gama, que foi depois substituída pela linha, pela VOC Delta, e agora, então, até fevereiro, a Ômicron praticamente é 95% do nosso dataset. Então, vocês podem acessar os nossos boletins neste site aqui do Butantan, que são os boletins que a rede de alerta gera toda semana a partir, então, do sequenciamento que é feito por semana epidemiológica. Então, vocês já vejam aqui que na terceira semana epidemiológica, então, de 2022, que é o meio de janeiro, 99,7% dos casos era da Ômicron. E é lógico, a vigilância genômica para a gente, além de ser uma atividade para fornecer os dados das variantes do SARS-CoV, que tem impacto, né, nas tomadas, nas medidas públicas aí, nós geramos muito material científico. Inicialmente, nós produzimos este manuscrito que o Slav falou anteriormente sobre a evolução aí do coronavírus. Em seguida, nós fizemos rapidamente a vigilância molecular aqui da cidade de Ribeirão Preto. E aí nós seguimos, então, fazendo a identificação e caracterização de várias dessas variantes de preocupação. A beta, que é da África do Sul, foi o primeiro achado no Brasil da África do Sul. Em seguida, nós identificamos também a variante de interesse lambda. Fizemos também uma contribuição com a variante de preocupação alfa. Agora, em dezembro, nós mostramos algumas mutações que têm impacto direto na PCR e geram resultados falsos negativos. E nós temos alguns trabalhos em andamento sobre o risco de transfusão sanguínea pelo SARS-CoV. Então, a mensagem, né, que a gente deixa aqui em relação a monitoramento genômico se refere principalmente a essas variantes, são mais transmissíveis, elas são capazes de escapar das vacinas e responder ou não responder a drogas, aos tratamentos preconizados, ou mesmo as variantes podem afetar os testes diagnósticos e, como eu disse já, a exportação e importação de novas variantes pode gerar aí novas emergentes variantes de preocupação ou mesmo de interesse, né? Então, só para reforçar aqui, nós fazemos esses estudos que têm impacto direto, né, na resposta imune e na vacina. Muitas dessas variantes estão relacionadas com quadros mais severos da infecção. E, como já mostrei alguns artigos também que foram publicados aqui pela equipe, a possibilidade de a gente ter resultados falsos negativos aí nos testes virais. E, lógico, a gente continua ainda, né, fazendo a recomendação do uso de máscara, de evitar aglomeração e de tomar a vacina, porque com certeza aqueles números que vocês viram que foram mostrados em relação principalmente aos casos graves, aos óbitos, a redução aí, mas a gente sabe que a vacina tem avançado aqui no nosso país. Os meus agradecimentos à equipe da Biologia Molecular e do Laboratório COVID, que é um dos laboratórios que a gente iniciou aí pela pandemia. Aqui é todo o pessoal que trabalha de forma direta ou indireta nessas atividades do Laboratório COVID no monitoramento das variantes. Eu fico aqui à disposição para perguntas, né, depois na live. Muito obrigada. Muito obrigado, Simone. Foi uma excelente palestra. Essa questão da máscara, todo mundo, vacinação, muito importante. Na sequência, a gente teria a palestra com o Dr. Dimas, né, mas devido ao compromisso com o governador, né, lá no Palácio dos Bandeirantes, a gente alterou na programação e a palestra dele será no mesmo horário amanhã. E agora a gente vai ter a palestra com o William, que vai falar sobre
Deixa eu olhar aqui a colinha. Minha colinha, cadê? Falências medulares na telomerolopatias. Tá, muito obrigado, William. É um prazer tê-lo aqui com a gente. Obrigado. Eu vou compartilhar a tela aqui, então. Acredito Boa. Que todo mundo esteja vendo. Certo. Ok. Bom, então, bom dia a todos. Meu nome é William Gomes, eu sou aluno de doutorado no programa de pós-graduação em Oncologia Clínica, Células-Tronco e Terapia Celular, aqui no Laboratório de Hematologia do Hospital das Clínicas de Ribeirão Preto, que também está afiliado ao Hemocentro de Ribeirão Preto, e sob a orientação do professor Dr. Rodrigo Calado. E saindo um pouco do assunto de virologia e de COVID-19, que foi bem explicado pelos professores Slav e Simone, a gente vai passar agora para uma área mais de hematologia, onde eu vou falar um pouco sobre a falência medular no contexto de telomeropatias, mais especificamente. Então, primeiramente, o que são os telômeros? Os telômeros são complexos nucleoproteicos que se localizam nas extremidades dos cromossomos. E esses complexos são responsáveis por manter a integridade do cromossomo e das fitas de DNA, e eles são compostos principalmente por hexanucleotídeos, ou seja, repetições de nucleotídeos TT AGGG, então são 6 nucleotídeos que se repetem por centenas a milhares de vezes nessa região telomérica. E juntamente com os nucleotídeos, nós temos as proteínas que formam um telossomo, ou também chamado de chelterinas, que são responsáveis pela proteção do telômero. Além disso, a manutenção do comprimento telomérico ela é feita por um complexo conhecido como complexo da telomerase. A telomerase, que foi descrita pela primeira vez no início dos anos 2000, é um complexo enzimático e proteico responsável pelo alongamento dos telômeros, sobretudo em alguns tipos celulares, que são as células-tronco dos diversos tecidos, e também nas células do período embrionário, onde ainda se tem necessidade de uma divisão celular muito alta. Então as telomerases elas têm um papel importante na manutenção do comprimento telomérico nessa etapa da vida. E a telomerase é composta primariamente pela transcriptase reversa, conhecido como TERT, o molde de RNA, conhecido como TERC, e as proteínas de serina, NHP2, NOP10 e GAR, que são responsáveis pela estabilidade deste complexo. E, além disso, a gente tem outras proteínas associadas que vão atuar também no complexo da telomerase, como a PARNE, que é responsável pela maturação do TERC. Temos as helicases específicas para conseguir abrir o loop de DNA dos telômeros, como a ARTEL, e outras proteínas também de ancoramento e de proteção ao telômero. E a manutenção telomérica, principalmente nessas células-tronco, elas são uma manutenção extremamente importante, porque uma vez que os telômeros se tornam criticamente curtos, a célula passa a reconhecer aquilo como fragmento ou quebra de DNA, e os mecanismos de reparo celular vão então ativar vias de apoptose ou então de senescência. Então, uma vez que o cromossomo passa a ter um telômero muito curto, aquela célula para de se dividir. Isso é importante na manutenção dos tecidos. Como eu disse, nas células que não são células-tronco, as células precisam parar de se dividir em algum momento. Portanto, nessas células não existe ativação de telomerase após a célula atingir sua idade necessária para entrar em senescência. No entanto, nas células-tronco, a ativação da telomerase é importante para que aquela célula consiga se dividir e se replicar da maneira adequada. Então, a primeira doença descrita como sendo uma doença causada por mutações no complexo da telomerase foi a de ceratose congênita, primeiramente descrita como causada por uma mutação no gene DKC. Então, só voltar aqui, o gene DKC é o responsável pela produção da disserina, que é uma das proteínas necessárias para a estabilidade do complexo. Então, primeiramente foi descrita essa mutação no gene DKC em 1998, porém, hoje em dia, a gente sabe que mais de 14 genes podem estar ligados ao aparecimento da disseratose congênita. E a disseratose
é diagnosticada principalmente pelo aparecimento da tríade mucocutânea. O que seria isso? São sintomas ou sinais, melhor dizendo, que vão aparecer nas unhas. Então o paciente passa a ter uma distrofia unguial ou uma malformação aqui do tecido responsável pela formação das unhas. Uma hipo ou hiperpigmentação da pele, que vai gerar as chamadas manchas do tipo café com leite, principalmente aqui na região cervical. E leucoplasia oral, que são placas de queratina que se formam na mucosa oral, principalmente, sendo que essas lesões aqui, elas são consideradas pré-malignas. Então, existe uma chance da leucoplasia oral evoluir para um carcinoma oral. Portanto, são alterações bastante importantes e são extremamente comuns nos casos de disseratose congênita. No entanto, a principal manifestação clínica de importância clínica nesses pacientes é a falência medular, onde até 80% de pacientes diagnosticados com disseratose congênita vão apresentar falência medular em alguma etapa da vida. E essa é uma das principais causas hereditárias da anemia plástica. Outras causas que a gente poderia citar como causa hereditária da anemia plástica seria a anemia de Fanconi, anemia de Black Van Diemont, Schwarzman Diamond. Porém, a disseratose congênita e outras síndromes do grupo de telomeropatias entram também como uma das principais causas dessa falência medular. Só para relembrar, né, como que acontece a hematopoese ao longo da vida, no período fetal, a produção das células sanguíneas ela ocorre principalmente no saco vitelínico, nas primeiras semanas e meses do desenvolvimento fetal. Depois ela passa a ser principalmente, acontecer principalmente no fígado e no baço. E a partir do quarto mês do desenvolvimento embrionário, a medula óssea começa a ser o principal órgão de produção das células sanguíneas, que se mantém ao longo da vida, sendo principalmente nos ossos da pelve, coluna vertebral, externo, costelas, perdão, e fêmur e tíbia em menor proporção. E como essa hematopoese acontece? Como se formam as células do sangue? Num caso de uma hematopoese normal, nós temos a célula-tronco hematopoética, que é uma célula multipotente, ou seja, uma célula que possui a capacidade de se diferenciar em diversos tecidos, em diversos tipos celulares dentro de uma mesma linhagem. Que linhagem seria essa? A linhagem hematopoética. Então, a célula-tronco hematopoética, ela se divide e vai dar origem aos progenitores mieloide e linfóide. No entanto, ela também vai dar origem a novas células-tronco para manter o pool de célula-tronco, ou seja, para manter o estoque de células-tronco dentro da medula óssea, para que sempre possa ocorrer a proliferação e diferenciação nas células sanguíneas. A partir do progenitor mieloide, então, vai gerar toda a linhagem mieloide, que vai desde os megacariócitos, que vão dar origem às plaquetas, eritrócitos, mastócitos, todos os granulócitos, como basófilo, eosinófilo, neutrófilo, e também o monócito, que vai dar origem ao macrófago numa posterior diferenciação. Quanto ao progenitor linfóide, então vai dar origem, como o próprio nome diz, a todas as células do tipo linfócito, B e T, além dos natural killers, que é um tipo especial de linfócitos, que inclusive vai ser abordado nas palestras ao longo da semana. No entanto, quando existe o encurtamento telomérico por conta de uma doença, como a disseratose congênita e outras telomeropatias, os telômeros, eles não conseguem se alongar da maneira adequada, porque a telomerase não funciona corretamente, por uma mutação em quaisquer um dos genes responsáveis pela formação da telomerase. Então, uma vez que os telômeros atingem um comprimento muito curto, aquela célula entra em senescência e para de se replicar. E isso acontece principalmente aqui na célula-tronco hematopoética. Quando ela não consegue se replicar, eu não vou ter mais o pool de células-tronco, então eu não vou ter como diferenciar a célula-tronco nos progenitores e, por consequência, não vai haver a formação das células sanguíneas. Nesse caso, então, eu tenho uma falência medular por encurtamento telomérico. E como que as telomeropatias são diagnosticadas? De forma geral, os pacientes costumam apresentar primeiro uma pancitopenia, que seria uma queda do número
de células dos diferentes tipos celulares, pode ter uma citopenia única, ou seja, apenas um tipo celular, como neutrófilos, começa a diminuir inexplicavelmente, pode ter uma bicitopenia com dois tipos celulares, ou até mesmo a pancitopenia, que seria a queda no número de todos os tipos celulares. E a suspeita de falência medular, que seria exatamente essa queda no número de todas as células. Então, a primeira coisa a se fazer, geralmente, é testar para causas hereditárias um pouco mais comuns, como é o caso da anemia de Fanconi. Então, o teste de anemia de Fanconi é feito através do ensaio de quebras cromossômicas. O ensaio mais comum é o DEB, onde se utiliza o epoxibutano, que é um agente químico capaz de fazer quebras cromossômicas, ou a mitomicina C, que é um outro agente também capaz de induzir quebras cromossômicas, e a partir deste ensaio você pode comprovar ou descartar a hipótese de anemia de Fanconi. Uma vez descartada a anemia de Fanconi, passa-se então para o comprimento telomérico em leucócitos. O comprimento telomérico, ele é tecido específico, porque, como eu disse, ao longo da divisão celular, a célula vai perder, realmente, vai perder parte do comprimento telomérico. E isso vai depender do tipo celular que a gente está tratando, portanto, a padronização do comprimento telomérico, inclusive por facilidade de obtenção destas células, foi feita em leucócitos. E o padrão ouro, o método mais indicado para se fazer o comprimento telomérico, é o Southern blot. E esse resultado vai me dar, em quilobases, o comprimento telomérico daquele indivíduo nos leucócitos. Então, é possível a gente dividir esse resultado em percentis. O que seriam os percentis? Eles vêm de uma medição do comprimento telomérico na população geral, para eu ter os valores de referência de um comprimento telomérico normal ao longo da idade, porque é também normal que o comprimento telomérico diminua ao longo da vida do indivíduo. E, então, a gente classifica esses resultados em acima do décimo percentil, onde o paciente possui um comprimento telomérico considerado normal. Se ele tem um resultado entre o primeiro e o décimo percentil, a gente já considera que ele tem um telômero curto para a idade. Enquanto que os pacientes que apresentam um telômero menor do que o primeiro percentil, eles possuem telômeros muito curtos para a idade. E o que isso significa de fato na clínica? É que se o resultado está acima do décimo percentil, a telomeropatia já passa a ser um pouco improvável. No caso do paciente que apresenta um telômero entre o primeiro e o décimo percentil, a telomeropatia passa a ser vista como um diagnóstico possível, enquanto que aqueles que apresentam um telômero abaixo do primeiro percentil possuem uma telomeropatia muito provável. E, nesse caso, é importante considerar o screening de genes da manutenção telomérica, a fim de se avaliar a presença de alterações dos nucleotídeos naqueles genes específicos, para então confirmar que aquela é uma telomeropatia. No caso de um paciente que apresenta um telômero normal, é importante verificar o histórico familiar ou pessoal daquele paciente e avaliar se ainda assim é um histórico sugestivo de telomeropatia. Então, quais são os sinais e sintomas sugestivos da telomeropatia que devem, então, ser levados em consideração nessa avaliação? A presença de anemia plástica, né, a falência medular, como já falaram, leucemia mieloide aguda ou síndrome mielodisplásica, isso daqui também considerando parentes de primeiro grau daquele paciente, uma trombocitopenia, que seria a queda no número de plaquetas, com macrocitose, com ou sem anemia, então a macrocitose onde os eritrócitos, principalmente, eles vão apresentar um tamanho um pouco aumentado, isso pode sugerir uma deficiência na produção da célula, então ela acaba adquirindo este aumento celular, com presença ou não de anemia. Fibrose pulmonar, geralmente idiopática, onde eu não tenho uma causa muito estabelecida do porquê aquele paciente possui fibrose pulmonar. Cirrose e hipertensão portal. Cabelos grisalhos prematuramente, porque como o telômero é uma, de certa forma, um relógio biológico do organismo, os pacientes com telomeropatia, eles tendem a apresentar cabelos grisalhos, mesmo em idades mais prematuras, ao longo dos 20 anos. E a tríade mucocutânea, que foi discutida agora há pouco, que seria a leucoplasia oral, a distrofia ungueal e a hiperpigmentação da pele. Então, caso o paciente possua um histórico sugestivo destes sinais aqui, ou possua parente de primeiro grau que possui esses sintomas,
a gente pode considerar também fazer o screening de genes da manutenção telomérica, mesmo que ele apresente um telômero normal nos leucócitos. E quais são os tratamentos a partir do momento que a gente diagnostica uma telomeropatia? Como os telômeros eles fazem parte da proteção dos cromossomos, uma vez que eles chegam num estágio muito curto, a célula, o cromossomo passa a ser mais suscetível a danos químicos, físicos, biológicos. Então, vão desde um estresse oxidativo, que pode causar quebras nas fitas do DNA, a radiação ultravioleta, vírus com capacidade de alteração do cromossomo. Os telômeros, eles agem, de certa forma, como uma proteção a todos esses danos, e uma vez que eles estão curtos demais, o cromossomo perde essa capacidade, essa proteção. Portanto, a avaliação de uma possibilidade de transplante de medula óssea, ela deve ser feita com cuidado, porque o regime de mieloablação, né, que é aquele tratamento pré-transplante para zerar a medula óssea, ou seja, para eliminar todas as células da medula óssea, preparando a medula para o transplante, ele vai ter uma toxicidade sistêmica muito forte nos pacientes com telomeropatia, porque, obviamente, os medicamentos aqui utilizados na mieloablação ou radiação, eles não vão atingir apenas a medula óssea, mas também vão atingir os outros órgãos do sistema. E lembrando que essas células vão estar com uma capacidade reduzida de proteção. Oi, pessoal, tudo bom? Ó, a gente caiu aqui, deu um problema na internet, mas a gente já está voltando. Vamos só esperar um pouco o William. Calma, que vai dar tudo certo. Ele já está entrando aqui de novo. Enquanto isso, eu vou dar alguns recados. Daqui a pouco a gente vai encaminhar, vai colocar, assim como está fixado em cima do YouTube, no chat, a gente vai colocar o link da lista de presença. E aí, vocês vão poder preencher o formulário e assim a gente sabe que você esteve aqui. Só um momento que a gente já está arrumando as coisas para o palestrante voltar. Enquanto isso, podem colocar suas perguntas no chat. Vocês lembram aquela pesquisa que a gente fez lá no começo? Olha como que estão os resultados. Realmente, o Hemocentro, vocês estão vendo aí, já no nosso primeiro dia, tem de tudo um pouco, né? A gente tem todas essas
todas as palavras, e eu até fiquei surpreso, porque eu achei que sangue fosse o que ia ter mais, mas é muito bom. A outra pesquisa, ó, também o que você espera do curso. Queria saber de vocês aí no chat, se vocês estão vendo essas coisas. A gente já tem muita informação para vocês, o curso está bem intenso com as palestras dos pesquisadores, eu acho que é uma ótima oportunidade para a gente atualizar o nosso conhecimento e ver o que está sendo desenvolvido no Hemocentro de Ribeirão Preto. Esse ano, a gente teve a inscrição de quase 1.600 pessoas em 366 municípios de todo o Brasil. Isso é muito gratificante e poder tê-los aqui com a gente. Vamos ver se o William restabeleceu a conexão. Ó, então, a gente vai soltar a lista de presença agora. E uma pergunta que mandaram bastante era se, mas vai ter o certificado? Sim, o certificado será enviado para todo mundo que tiver 75% de presença. Aproveitando também essa ocorrência, queria dar alguns recados para você. Você pode, se você for compartilhar alguma coisa no Instagram, não esqueça de marcar a gente, @cursodeverão. Curso Verão. Assim, a gente pode recompartilhar a sua postagem. E isso faz com que a gente chegue mais longe. E você já se inscreveu no nosso canal aqui do Hemocentro? Se não se inscreveu, aproveite e faça a sua inscrição. Algumas pessoas também disseram que não conseguiram mandar perguntas. Mas se você não está conseguindo, você pode se desinscrever, né, cancelar a inscrição e fazer novamente para ver se para você acompanhar o nosso conteúdo. E não esqueça também de ativar as notificações, assim você não perde nada do que a gente está fazendo por aqui. Ó, infelizmente, a gente está com uma dificuldade técnica e não conseguiu restabelecer a conexão do William. Vamos ver se tá. Então, a gente vai passar algumas perguntas da sessão seguinte, né? Então, com vocês, o Slav. Vamos receber o Slav aqui. Bom, simultaneamente. O Slav. Alô? Vamos receber, então, a Simone. Isso que acontece ao vivo, né? Tem alguns probleminhas, a gente vai se adequando. A gente teve um problema com a conexão do William. A gente vai adiantando algumas perguntas. Eu achei até que era o meu computador, mas era ele, né? Na verdade, foi todos. Aqui também caiu. Caiu. Isso. E aí a gente vai fazer algumas perguntas, então. A primeira pergunta aqui vai para o Slav. A sensação que temos ao olhar no cenário mundial, mesmo que existindo inúmeros centros especializados, o fomento de terapêuticas para infecção viral ainda é lento. Essa sensação é real? Ô, Alex, dá para me escutar? Sim, tá ótimo, Slav. Tá bom. Então, tem algumas coisas que a gente tem que ressaltar nesse quesito que o José me perguntou. Primeiro que a terapia de infecção viral é uma coisa bastante complicada, né? Tanto é que não existe para muitas infecções virais, né? Porque os vírus são, digamos assim, eles se infectam as células humanas e fica bem difícil de buscar tratamentos, porque vai ter que matar as células também. Mas a gente tem bastante avanço também no quesito terapêutico de várias infecções também. E o nosso maior problema agora não é considerado tanto de terapia, né,
porque o avanço da pesquisa agora é um nível muito alto, né? Mas em busca dessas infecções, para identificar nessas infecções, para a gente aplicar os modos terapêuticos. A gente tem isso, o maior exemplo que eu sempre dou, né, de coronavírus, que é a pandemia que a gente está vivenciando agora. Em pouco tempo, eu acho que assim, a gente teve identificação do patógeno, os mecanismos de transmissão dele, e quase ao mesmo tempo a gente começou buscando já a resposta vacinal, né? Começou buscando, né? A gente não, né? Mundialmente, né? Começou se buscando as vacinas que vão frear, digamos assim, a pandemia, e isso foi, e só depois de um ano da pandemia, a gente já aplicou aqui no Brasil a primeira vacina que foi da Coronavac, que foi aprovada pela Anvisa, e isso até ajudou para frear a pandemia aqui, tanto que quando entrou a Delta, a gente não teve onda, então eu acho que o nosso maior problema hoje com as infecções emergentes não é nem tratamento, é para identificar elas, para saber como é que elas surgem, para a gente saber se vai causar pandemia, não vai causar pandemia, como é que vai ser o impacto, e assim para a gente buscar de modo terapêutico, né, algum modo terapêutico. Acho que na minha opinião, a situação é essa, mas... Não, tá certo, Slav, muito obrigado. A gente conseguiu restabelecer o contato com o William, mas antes disso, a gente vai fazer uma pergunta para a Simone. Ó, a Simone, ela pergunta com relação à sensibilidade cruzada que os testes estavam apresentando, sobretudo no início da pandemia, se isso foi solucionado, e o que mudou na produção desses testes? Em relação à sensibilidade, não, acho que não sensibilidade cruzada, né? Sim, os testes melhoraram muito em relação ao início da pandemia. Nós tivemos uma melhoria bastante importante nessa questão da sensibilidade, mas ainda o gold standard para a identificação do SARS-CoV é a PCR, porque muitas vezes a gente vê isso na rotina, o antígeno dá negativo e a PCR está positiva, porque coincide justamente com aquele período em que o indivíduo se expôs, mas ainda não tem quantidade suficiente de vírus para ser detectado nos testes. Obrigado, Simone. Então, a gente vai parar um pouquinho a nossa sessão e vamos encerrar a aula do William. Daqui a pouco a gente já está de volta. Tá certo? Muito obrigado, Simone e Slav. Oi, William, tudo bom? Você caiu aí, a gente também, espero que não tenha machucado. Isso acontece com todo mundo. E ao vivo a gente tem esses percalços. Então, a gente vai continuar a sua aula. Eu tinha parado no opções de tratamento. Isso. Tá? Então, aqui, com vocês certo. Aí, William, muito obrigado pela aula. Vamos continuar. Certo, então voltando aqui, acho que eu tinha parado, acho que vocês pararam de ver nas opções de tratamento, né? Portanto, como eu dizia, né, o transplante de medula óssea, que geralmente é uma opção de tratamento para todos os pacientes que possuem algum tipo de falência medular, ele deve ser avaliado com um pouco mais de cautela no caso das telomeropatias, porque o regime de mioablação, que é aquele tratamento pré-transplante necessário para que a medula seja zerada, então todas as células doentes sejam eliminadas, esse regime de mioablação pré-transplante ele pode apresentar uma toxicidade sistêmica elevada, né, com uma alta taxa de mortalidade no caso dos pacientes com telomeropatias, porque os telômeros eles vão agir como uma proteção à integridade dos cromossomos, uma vez que eles atingem um comprimento muito curto, os danos, tanto físicos quanto biológicos e químicos, eles podem atingir os cromossomos com maior facilidade, levando então a quebras, né, tanto de fita simples quanto de fita dupla, e isso vai acontecer em todos os órgãos, porque aquele paciente possui uma doença
congênita. Então, todas as células do sistema estarão afetadas pela mutação e vão sofrer com esse encurtamento telomérico. Então, quando o regime de mioablação é utilizado para tentar zerar a medula, ele não vai atingir apenas a medula óssea, como também vai atingir todos os outros órgãos daquele paciente. E com isso, manifestações pulmonares e hepáticas vão ser aceleradas e o paciente, então, pode sofrer com consequências nesses órgãos após o transplante. No entanto, ainda assim, o transplante de medula óssea ele pode ser uma opção a ser considerada nos casos em que o paciente possui uma anemia plástica muito grave, progressão para leucemia mieloide aguda ou síndrome mielodisplásica, e as chances de sucesso são maiores quando o doador é aparentado de primeiro grau. Irmãos, por exemplo, vão oferecer uma taxa de sucesso um pouco melhor para aquele paciente. Existem outras alternativas que são estudadas há algum tempo já, como a utilização de andrógenos, que podem causar uma melhora na sintomatologia daquele paciente, porque eles podem retardar o encurtamento telomérico, estimular a produção de progenitores eritroides na medula óssea e aumentar também a expressão de TERT nas células hematopoéticas. Portanto, o paciente que faz o uso de andrógenos, que são derivados de testosterona, eles podem ter uma melhora clínica bastante importante dentro da telomeropatia. Isso deve ser levado em conta, obviamente, porque a utilização de andrógenos vai ter alguns efeitos colaterais, então tudo isso deve ser bastante avaliado pela equipe médica que cuida do caso. Falando um pouquinho de como é feito a medição do comprimento telomérico, essa é uma técnica bastante utilizada aqui no nosso laboratório, que é a técnica de Southern blot. A gente começa, então, com a utilização de DNA genômico obtido das células brancas do sangue, e esse DNA genômico é tratado com enzimas de restrição. As enzimas de restrição vão agir em sítios específicos da molécula de DNA e vai fragmentar todo esse DNA, exceto as repetições teloméricas TT e AGGG, que vão ser poupadas da fragmentação das enzimas de restrição. A partir daí, eu coloco essa amostra para correr num gel de agarose a 0,8% por várias horas, entre 4 e 5 horas, onde todo esse fragmento telomérico que não foi digerido pela enzima de restrição vai correr no gel e formar essa banda, esse SMER que a gente chama, né, toda essa banda de DNA, e a gente pode transferir então a corrida do gel de agarose para uma membrana de nylon e tratar essa membrana com marcadores que vão me permitir visualizar todo o fragmento telomérico do paciente. Então, primeiramente, a gente utiliza uma sonda que está acoplada à digoxigenina, e a partir daí eu uso um anticorpo anti-digoxigenina, que também está associado à fosfatase alcalina, e após um tratamento com reagente substrato da fosfatase alcalina, através da quimioluminescência, a gente consegue visualizar todas as bandas relativas ao fragmento telomérico daquele paciente. E a partir da utilização de um marcador de pares de bases, a gente consegue ter, então, a inferir, né, qual é o comprimento daquele telômero paciente a paciente, isso em quilobases, que é a medida padrão do comprimento telomérico. Vou falar um pouco dos projetos que estão em andamento aqui no nosso laboratório referentes às telomeropatias. Vou começar com o meu projeto de doutorado, onde eu tem o objetivo de avaliar os mecanismos imunes nas fibroses hepática e pulmonar associadas às telomeropatias, tanto em modelo murino, com camundongos, e em doença humana. Além da falência medular, que, como eu disse anteriormente, vai ocorrer em até 80% dos pacientes com ceratose congênita, cerca de 20% desses pacientes podem desenvolver também a fibrose pulmonar idiopática. Idiopática porque a gente não tem uma causa muito bem estabelecida do porquê aquela fibrose acontece. E o paciente vai apresentar, então, uma fibrose com remodelamento difuso, progressivo do parênquima pulmonar, então é uma doença de caráter progressivo, deposição de matrizes extracelular, sobretudo colágeno aqui no tecido, e cicatrização irreversível. Além disso,
Temos também a ocorrência de manifestações hepáticas em até 7% dos pacientes com disceratose. Essas manifestações, elas vão desde uma esteatose até uma cirrose hepática. Então, a ocorrência da fibrose ali no tecido, que ainda tem um caráter reversível, ela pode evoluir para uma cirrose hepática e até para um hepatocarcinoma, que seria o último estágio com câncer do fígado. E essas complicações hepáticas, elas são relativamente comuns após o transplante de medula óssea. Então, é aquilo que eu já tinha citado anteriormente. O transplante de medula óssea, apesar de ser o tratamento eficaz para a falência medular, ela pode causar também manifestações em outros órgãos, e as complicações hepáticas são uma dessas manifestações bastante importante no caso dos pacientes com telomeropatia. E os mecanismos pelos quais ocorrem as fibrosas pulmonar e hepática ainda são incertos, não é tão bem estabelecido uma relação causa-efeito quanto é estabelecido para a falência medular, que a gente sabe que a célula-tronco vai entrar em senescência e não vai se dividir mais, e então eu tenho uma falência medular. Aqui no caso da fibrose, são vários mecanismos que precisam estar ativados para que ocorra uma fibrose no tecido, e o porquê que isso acontece nas telomeropatias ainda não é muito bem estabelecido, e é exatamente isso que a gente tenta investigar com esse projeto. Então eu tenho amostras de pacientes que são atendidos no ambulatório de falências medulares aqui do Hemocentro de Ribeirão Preto e que possuem telômeros curtos para a idade já diagnosticados, com ou sem manifestações fibróticas, tanto pulmonar quanto hepáticas. E a partir das amostras desses pacientes, a gente faz então a caracterização fenotípica das células imunes para tentar identificar subtipos que podem estar alterados para mais ou para menos nos pacientes. Além disso, fazemos também a caracterização de mediadores químicos de inflamação, como citocinas, quimiocinas, fatores de crescimento, sobretudo os fatores que estão associados à deposição de colágeno no tecido. Além disso, eu também trabalho com modelo murino. Então, nós temos linhagens de camundongo aqui, que são nocautes para os genes TERC ou TERT. Ou seja, eles não expressam a proteína TERT, nem o molde de RNA TERC. Esses camundongos são todos da linhagem C57, que é esse camundongo pretinho aqui, e eu utilizo eles para fazer uma indução da inflamação hepática. A indução da inflamação hepática ela pode ser feita de diversas maneiras. A maneira que a gente optou por fazer aqui vai causar um método de inflamação bastante dependente da resposta do sistema imune. Então a gente faz uma infecção desses camundongos com cercárias de Schistosoma mansoni. E essas cercárias, uma vez que atingem a adulta, dos vermes adultos, vão depositar ovos no mesentério intestinal, e parte desses ovos volta para o fígado e é depositado no tecido hepático. E a partir da deposição desses ovos no tecido hepático, vai ocorrer a formação dos granulomas, que nada mais é que um conjunto de infiltrado celular de diversas células do sistema imune, como linfócitos, ativados, macrófagos. E esses granulomas vão circundar aqui os ovos do xistossoma. E aqui nessa região vai haver a deposição de colágeno, causando a fibrose do tecido. Os murinos, eles possuem o telomérico. Aqui a gente tem a medição do comprimento telomérico nos animais que são os animais do tipo selvagem. E os animais nocaute para o gene TERC e para o gene TERT, a gente vê que o tamanho aqui do comprimento telomérico desses animais é encurtado em relação aos animais que não possuem o desligamento desses dois genes. Além disso, temos um outro projeto de iniciação científica do aluno Flávio, onde ele estuda a caracterização imunofenotípica das células-tronco e progenitoras hematopoéticas nesses pacientes com telomeropatias. Então, lembra do slide que eu mostrei de toda a diferenciação que a célula precisa passar para formar todos os tipos celulares do sistema sanguíneo? Essas modificações elas vão depender de vários mecanismos, várias sinalizações celulares, onde a célula-tronco hematopoética vai dar origem a progenitores multipotentes, a progenitores de linhagem específica, que vão dar origem, então, aos tipos celulares finais aqui. E no projeto do aluno Flávio, a ideia é exatamente avaliar se esses
progenitores estão sendo gerados da maneira adequada ou não nos pacientes com telomeropatia. Então, a análise disso tudo é feita por citometria de fluxo, que é uma metodologia onde a gente utiliza anticorpos contra marcadores específicos da membrana celular. Existem também marcadores intracelulares que podem ser utilizados. E a partir desses anticorpos, que são marcados com fluoróforos, onde a gente vai conseguir detectar fluorescências específicas no equipamento, a gente consegue diferenciar os diferentes grupos celulares de acordo com os anticorpos que a gente utilizou. E um projeto também de doutorado do aluno Vinícius, que também trabalha com telomeropatias, é avaliar o efeito de uma droga capaz de expandir células-tronco hematopoéticas, que é o M171, na expansão in vitro de células-tronco dos pacientes com telomeropatias. Então, também partindo das células-tronco hematopoéticas CD34 positivas, que são as células, se eu botar aqui, as células CD34 positivas são essas mais primitivas aqui, então vai desde a célula-tronco mesmo aos progenitores comuns, a gente pode fazer a expansão dessas células com essa droga, o M171. E a partir daqui, o projeto do aluno Vinícius, ele visa detectar se essas células que foram expandidas, elas mantêm a sua funcionalidade através de ensaios de capacidade de formação de colônia. Então, todas essas células que foram expandidas, elas são colocadas em um meio de cultura semissólido e ali elas vão se diferenciar e produzir diferentes tipos celulares, as hemácias, os linfócitos, basófilos, monócitos. Então, com isso, a gente consegue visualizar se essa célula que passou por um tratamento, ela se mantém uma célula estável e funcionante. E um próximo passo é tentar utilizar essas células no transplante para camundongos, que é o que a gente chama de xenotransplante, ou seja, a gente utiliza duas espécies diferentes, por isso xeno. E esse transplante nos camundongos vai servir exatamente para a gente detectar se as células são funcionais, se são estáveis. E isso poderia, então, gerar uma nova possibilidade de tratamento para um futuro, porque como esses pacientes sofrem com uma redução das células-tronco, se eu consigo expandir essas células um pouco que seja, pode ser uma opção de tratamento futuro para tentar devolver uma maior quantidade de células-tronco para o paciente. Bom, e como considerações finais, um resumo da aula, que foi uma aula bem simples, as telomeropatias são um grupo de doenças, né? Então são diversas síndromes causadas pelo encurtamento telomérico no sistema humano, então um encurtamento anormal dos telômeros. A falência medular é a principal manifestação clínica desse encurtamento, porém não é a única. Como a gente viu, a fibrose pulmonar, a cirrose e a evolução para leucemias, síndrome mielodisplásica e também hepatocarcinoma são manifestações que podem acontecer nos pacientes com telômeros curtos. O transplante de medula óssea no tratamento da falência medular, ele deve ser avaliado com cuidado, porque as complicações existem e elas possuem um risco aumentado para esses pacientes, mas com o avanço dos estudos a gente ainda tem outras opções de tratamento para tentar melhorar a qualidade de vida desses pacientes. Eu agradeço pelo convite à aula. Aqui eu deixo o meu e-mail e o e-mail do professor Rodrigo Calado, caso queiram tirar dúvidas, pedir informações também. E é isso, acho que a gente abre para perguntas agora. Espero que vocês tenham entendido pelo menos um pouco do que eu tentei passar. Não, tá certo, William. Muito obrigado pela palestra, foi muito didática. A importância dessa telomerase também, que o Calado já estuda há muitos anos, é muito, muito legal a gente saber disso e ver como pode ser aplicado, né, na prática. Agora, a gente vai fazer uma pergunta aqui. É uma pergunta bem simples. O William, na verdade, o Marcelo pergunta como o RTEL age nas telomeropatias. Então, o RTEL é um tipo específico de helicase, né? As helicases são as enzimas responsáveis por abrir as fitas do DNA no momento
da polimerização, no momento da replicação do DNA, e o ERTEL é um tipo específico de helicase que consegue agir nas sequências teloméricas, porque o telômero ele vai formar o que a gente chama de loop, que seria como se fosse realmente uma volta naquela região do telômero, principalmente para proteger a região telomérica. E o ERTEL é a helicase que consegue abrir a fita nessa região, e se eu tenho um defeito na helicase, a telomerase não consegue replicar e estender aquela região do DNA. A gente teve bastante participação de várias pessoas aqui, tanto a gente teve esse imprevisto no meio aí com a queda da internet, que a gente não esperava, mas pois é. Isso acabou atrasando um pouco a nossa programação. Então, gostaria de agradecer ao William pela sua palestra. As outras perguntas não foram respondidas aqui, a gente vai encaminhar para você por e-mail e depois a gente coloca no nosso site para os alunos saberem a resposta e etc. Tudo bem? Tudo bem, estou à disposição. Tá, obrigado. Obrigado. Opa, eu que fico. Foi eu aqui de novo. Então, infelizmente, a gente já adiantou no tempo e a gente vai encerrar a nossa transmissão hoje, mas eu queria dar alguns recados, né? As perguntas feitas para o Slav e para a Simone serão respondidas, serão encaminhadas para eles, e a gente vai colocar a resposta no nosso site, lá por onde vocês fizeram a inscrição. E aí vocês vão poder saber como que era a resposta, enfim. Alguns recados, então, não se esqueça de se inscrever no canal do YouTube do Hemocentro RP e ativar as notificações. Outra pergunta que eu gostaria de fazer é se você já curtiu e segue o nosso perfil no Instagram, @cursoverão. E se qualquer postagem que vocês forem fazer, não esqueçam de marcar a gente. Aí a gente consegue recompartilhar, isso facilita bastante a gente conseguir uma audiência ainda maior. Então, eu queria agradecer a todos pela presença e falar que amanhã a gente vai começar às 9 horas com uma programação cheia de conhecimento na área de hemoglobinopatias. Você sabe o que é isso? Então, descubra amanhã. Tchau, tchau.